Robson Maia, é mais ou menos isso aí mesmo. Rodrigo César sabe que tem que atacar, sabe se vencer, mas também tem que ser cauteloso. É, foi muito sóbrio na análise agora o Rodrigo, né? Sabe que o time que se expor demais hoje aqui pode ser um perigo. Nova Venécia é um time muito inteligente, tem jogadores velozes, tem jogadores também capazes de controlar o momento do jogo, como é o caso do Arthur. Tem o Andrei, que também é um atleta de velocidade, mas não pode se expor demais o Vitória, mesmo precisando do resultado. Tem qualidade para isso, tem time capaz de controlar o jogo também, tem figuras experientes, decisivas, como é o caso do Edinho, e hoje é um jogo de inteligência para a equipe do Vitória. Já o Nova Venécia tem um resultado, mas não pode sentar na vantagem, né? Vai ter que propor o jogo também, vai ter que tentar largar um pouquinho mais a vantagem para jogar o desespero pro outro lado, pro lado do Vitória. Enfim, promessa de jogo bom, né? O jogo promete ser aberto aqui no Zenor Pedrosa. E a temperatura, o clima aqui em Nova Venécia é um gradiente a mais. O céu tá com algumas nuvens, mas a temperatura na casa de 31 graus. Com certeza, o time do Nova Venécia e do Vitória vão precisar também controlar essa situação, porque isso pode ser um ingrediente a mais aí ao longo do jogo, durante os 90 minutos. Aqui, aparentemente, tudo pronto. O Vitória está à direita aí do seu monitor, o Nova Venécia à esquerda. O Padovani já no centro do gramado, ali conferiu com seus auxiliares, tudo ok. A bola vai rolar aqui no Zenon Pedrosa. O Nova Venécia vai dar a saída no primeiro tempo. Aí você vê o Jorge Padovani. Bom jogo para você, Jorge. Bom jogo pro Nova Venécia, pro Vitória, e bom jogo principalmente para você, torcedor, que está ligado na TVE. Daqui a pouquinho eu vou passar pelo YouTube. Já tem muita gente participando, já tem muitos comentários. Eu não vou conseguir ler de todo mundo não, mas vai participando aí que já já eu passo por lá para dar um alô para você. Aí o Patrick ali posicionado para dar a saída. Vamos aguardar. O Jorge Padovani vai pedir ainda um minuto de silêncio, como tem sido o protocolo em todos os jogos do Capixabão. Ali ajeita o cronômetro. Apita de Jorge Padovani. Toca na bola o Patrick. Deu a saída o Nova Venécia. É a partida que decide o primeiro finalista do Capixabão 2022. Será o Nova Venécia? Será o Vitória? Torcedor que está aí acompanhando na expectativa. Aqui você não vai perder nenhum lance, nenhum detalhe. Aí os primeiros movimentos, toca na bola a equipe do Nova Venécia. Aí o Arthur já fez a fita para cima da marcação do Jonathan. Coloca na frente, vai carregando o Nova Venécia para o campo de ataque. Caiu em cima do lance de Jorge Padovani. Para e marca a primeira falta com 30 segundos de jogo. Aí você revê o lance mais uma vez. Olha o Padovani. A menos de meio metro. Quase participando da jogada ali, mas como tem que ser, né, Robson? Dá mais jogo decisivo, tem que estar, pelo menos na questão disciplinar, acompanhar desde o início. Exatamente, né? E o Padovani é um árbitro que faz muito isso, marca muito em cima do lance, né? Semana passada houveram algumas reclamações quanto ao Rudimar Gultara, não ter expulsado talvez o Thomas, uma jogada, uma chegada mais forte no finalzinho do jogo. Hoje não, hoje é um árbitro de calibre capaz de controlar melhor o jogo. Olha o Vitória lá pela direita, vai escapulindo o João Paulo. Chegou o Max na marcação, a bola sai pela linha de fundo, é escanteio. O primeiro escanteio do jogo é para a equipe do Vitória. Vai chegar na bola parada a equipe Alvianil. O escanteio lá pela direita, o Chiquinho ajeita para a cobrança. Prefere a cobrança curta, trabalha com o João Paulo. Aí vem cruzamento para a área, subiu o Thomas, toca de cabeça. Completa o Max. Aí o Andrei faz o passe no Carlos Vitor, já abre com o Jairo na direita. Coloca na frente o Jairo na velocidade. Chegou primeiro o Dodô. Aí domina pro Vitória, protege a bola o Dodô. O Jairo insiste na marcação. Dodô tá sozinho. Aí o Arthur acabou parando, marcando falta de ataque da equipe do Nova Venécia. A posse de bola é para o Vitória. Vou aproveitar e mandar um alô, hein? Matheus participa com a gente. O Diego dos Santos, Gleiciele Lima, Mauro Sérgio, Isabela Corsino, mais quem? Leandro, Guilherme Felipe, o Aleph dos Santos, a galera toda aqui participando, mandando mensagem
aqui no nosso YouTube. Regenei. Pois não, Ximenes. E nesse primeiro lance, o Padovani já deu uma bronca ali no banco de reservas do time Nova Venécia. Se manifestaram demais ali em relação a esse lance que aconteceu ali, bandeira de escanteio, já tomaram uma bronca. Vai tentando controlar o jogo logo no início, o Padovani. Aí tentava sair o Vitória, Rodriguinho não conseguiu o domínio, Thomas acabou errando o passe. O lateral é para a equipe Alvianil. São os primeiros movimentos, 3 minutos do primeiro tempo. Lembrando que o Nova Venécia venceu o primeiro jogo por 2-1, então tem a vantagem do empate nesse jogo. O Vitória precisa pelo menos vencer por um gol de diferença para levar a decisão para os pênaltis. Aí o Jonathan trabalha com o Rafael, o Carlosito vem na marcação. Aí já recupera o Nova Venécia. Se mandou o Patrick, lançamento é para ele. Aí domina o Patrick, Alex vem na marcação. Cruzamento para o meio da área, tentou o Arthur, passe para trás. O João Moura jogando contra o patrimônio. Camilato conseguiu salvar o que seria o gol contra. Quase, quase abriu o placar o Nova Venécia, que insiste lá pela esquerda. Vem cruzamento por baixo. Aí o Rafael para fazer o corte e afastar de vez o perigo. Olha o lance mais uma vez, o cruzamento do Patrick por baixo. O João Moura ia mandando contra o patrimônio. Camilato fez um milagre. E depois João Moura afasta o perigo. Aí por outro ângulo para você. E agora mais uma falta para o Nova Venécia. Lá pela esquerda, Robson quase, quase. O João Moura ali joga contra o patrimônio. Se não fosse o Camilato, o Nova Venécia sair na frente. É, a nossa proximidade com o banco de reservas do Vitória nos fez perceber uma coisa. O Rodrigo César ficou maluco aqui com o Rafael, né? O Rodrigo tá aí na tela, ficou maluco porque o Rafael tentou um passe pro Rodriguinho, acabou sendo interceptado e aí a zaga do Vitória estava aberta, né? Boa construção do Patrick, esperou até o último momento a projeção do Arthur, um cruzamento por baixo. Se o João Moura não intercepta a bola, chegaria no Arthur para finalizar, mas melhor ainda foi o tempo de reação do Camilato, evitando o primeiro gol do Nova Venécia. Aí vem bola na área do Vitória mais uma vez, o torcedor do Nova Venécia canta mais alto neste momento. Aí a bola na marca do pênalti, subiu o Jonathan para cortar de cabeça. Aí o Carlos Vitor, Chiquinho por baixo. Ainda Carlos Vitor, abertura na direita, olha a liberdade que tem o Andrei. Domina o Andrei, vai em direção à grande área, vai no fundo, olha para a área, tenta o espaço, cruzamento, veio por baixo. Faz o corte o Rafael, é lateral para o Nova Venécia que segue no campo de ataque. É a pressão do Leão no início do jogo. Aí o Jairo recebe. Bola para a entrada da área, toque de cabeça! Gol! Não valeu, não valeu. Subiu a bandeira do assistente marcando o impedimento do Patrick. Aí o Patrick ali argumenta com o Diógenes a marcação do impedimento. A gente vai rever o lance mais uma vez. Aí, ó, no momento do cruzamento, um pouquinho na frente o Patrick Robson. É, tava à frente, né? Já tinha se projetado em relação ao Alex. Mas agora, mais uma vez, né? O Patrick aparecendo nas costas da defesa num lance que lembra muito o primeiro gol marcado pelo Nova Venécia lá em Vitória. Mais uma vez, posicionamento entre o defensor e o lateral, se projetando bem, antecipando a marcação e conseguindo marcar o gol. Pra sorte do Vitória, a posição irregular muito bem assinalada pelo Bandeira. Aí o Edinho. Pisa na bola o Edinho. Rodriguinho. A marcação do Jairo. Aí o Rodriguinho vai encarar, vai pro mano a mano. Traz pra dentro, passa no Edinho. De primeira pro Carlinhos na área. Atrás Rodriguinho, subiu a bandeira, já marcando o impedimento do Carlinhos. A posse de bola é para a equipe do Nova Venécia. 6 minutos e 30 do primeiro tempo. 0 pro Nova Venécia, 0 para o Vitória. Aí a imagem, não fica dúvida nenhuma, né? A TVE dando um show de cobertura mais uma vez. São várias câmeras espalhadas pelo campo aqui do Zenon Pedrosa para trazer todo o detalhe desse jogão de bola para você. Um abraço para Rosa Bonatti, torcedora do Vitória, Roberto Franklin, o Alex Santana, Maxwell Santos. Essa galera toda participa lá no YouTube. Ximene chamou. E agora há pouco você falava em relação à temperatura. Eu conversei com o Wallace Peçanha, que na verdade a temperatura do termômetro dentro de campo ela é muito maior. Então eu conversava com o Wallace Peçanha, ele disse que a orientação é uma só para os jogadores. Hidratação antes e principalmente durante o jogo. Importantíssimo, né? Nessa lua que está aqui hoje, eu falei 31 graus aqui onde eu estou, na sombra.
Imagino que lá dentro do campo, o jogador correndo, né, toda adrenalina, a temperatura seja muito maior. Aí o Arthur trabalhando com o Ian Rodrigues, último a tocar na bola é o João Paulo, o lateral é para o Nova Venécia. Aí o Padovani voltou e marcou a falta no lance anterior em cima do João Moura. E Redini, só um detalhe, né, com a modificação que faz o de Rodrigo César, a entrada do Edinho no lugar do Renzo, modifica muito a estrutura tática da equipe. Por um detalhe, o Nova Venécia chegou duas vezes pelo lado direito do ataque, lado esquerdo da defesa do Vitória. A saída do Renzo mexe muito com o time por ali, porque é um jogador de preenchimento, que recompõe muito bem, auxiliava muito o Dodô. Dodô tem dificuldades na marcação, apoia muito, mas tem dificuldades no momento defensivo. E o Renzo preenchia muito bem. E o Nova Venécia, inteligentemente hoje, explora muito essa brecha, né, que cria a equipe do Vitória. É claro, hoje o Vitória é quem precisa do resultado, tem que se expor mais, vem com um time mais ofensivo, mas abre um buraco do lado esquerdo da defesa, e o Nova Venécia identificou isso. Olha o Vitória pressionando a saída de bola do Nova Venécia. Aí Ian, bola batida para frente, acabou saindo. É lateral para o Vitória. Surtiu efeito a pressão, ganha lateral no campo de ataque. Aí o Carlinhos adiantou a bola, Jairo chegou ali na bola dividida. Ian, aí o passe para o Jairo, aí dá um balão para frente, tenta afastar o perigo. O Vitória pressiona, toca de cabeça o Jonathan e ela sobra livre para o Ian Rodrigues dominar, colocar a bola no chão e sair jogando lá pelo lado esquerdo. Esse é o Júnior Ramos. Thomas. A gente vê que o Vitória marca ali na intermediária. Aí o Ian levanta a cabeça, prefere o passe de lado pro Jairo. Aí o Edinho chega, aí diminui o espaço. Esse é o Max. Chiquinho agora pressiona e a bola volta no Max. Abre os braços o Max ali, né? Chama alguém pra chegar, pra dar opção. Nova Venécia evita dar um chutão pra frente, não teve jeito. O Ian acabou mandando a bola pela linha lateral, arremesso pra equipe do Vitória. Aí o Dodô. No meio pro Edinho, de cabeça. Aí o Rodriguinho dá um chute pro alto, vai saindo do gol o goleiro Paulo Henrique e faz a defesa. Um abraço aí pro Eclésio Lopes, Aleph dos Santos, Luiz Cláudio Vieira, tá aqui mais uma vez. Pode dar a carteirinha de fidelidade aí pro Luiz Cláudio. Sempre conosco e participando de todas as transmissões, um abraço para você. A Kaira Miranda também tá aqui na torcida, Cláudia Regina, Fabrício Gonçalves, Lucas Paganini também tá aqui participando com a gente. Muito obrigado pela sua audiência. Você que chegou agora e ainda não compartilhou, clica no link, compartilha, também curta, se inscreva no canal. Aí o Arthur não alcançou, a bola saiu pleno de fundo, só tiro de meta. TV, aqui o seu time joga em casa. Consórcio do Sicoob. Baixe o aplicativo do Sicoob e realize seu sonho. Sicoob, faça parte. Aí o Vitória sai jogando com o Rafael. Vem buscar o jogo o Carlinhos. Aí volta no Rafael. Carlos Ito marcando a distância. Aí quem recebe é o Alex. Vai avançando lá pela direita a zaga do Vitória. Aí Rafael mais uma vez. Lembrando que o Vitória precisa pelo menos vencer por um gol de diferença para levar a decisão para os pênaltis. Lançamento para o Chiquinho. Tocou de cabeça o Ian Rodrigues. Aí vem o Júnior Ramos. Dominou na sequência. Manda a bola pela lateral. Arremesso que favorece a equipe do Vitória. Nova Venécia, que está invicto no Capixabão, se mantém invencibilidade e se garante na final. Um empate coloca o Nova Venécia na sua primeira decisão de campeonato estadual, de primeira decisão de Capixabão. Nova Venécia, que foi o campeão da Série B em 2021, foi o campeão da Copa Espírito Santo. Esse ano já disputou, né, a Copa do Brasil, disputa o Capixabão, começou a Série D no último domingo, empatou em casa na sua estreia. Depois tem Copa Verde, Copa Espírito Santo. É um ano de calendário cheio para a equipe do Nova Venécia. Aí bola para dentro da área. Tocou de cabeça o Carlinhos. Aí tentava o João Paulo. O goleiro Paulo Henrique fez a defesa e sai jogando com o Jairo aqui pela direita. Coloca na frente o Jairo. Tem espaço, vai avançando. Já passa a linha que divide o gramado. Mas à frente tem o Andrei. Pisa na bola o Jairo. Aí o Carlinhos escorregou. O passe para o Carlos Vitor.
Devolve no Jairo, insiste pela direita a equipe do Nova Venécia. Carlos Vitor mais uma vez. Conseguiu o lateral a equipe veneciana. Aí o Ian tocando de lado pro Max. Ian começando como titular, foi titular também no último jogo, né, no domingo na Série D. O Nova Venécia colocou o time todo reserva pro jogo da Série D. Acabou empatando aqui no Zenon Pedrosa por 0-0. Dando prioridade a esse jogo, né, Robson? Sabe da importância que a gente viu do Lucian no pré-jogo. Hoje, passando de fase, já garante mais uma competição nacional em 2023. É, o formato do campeonato parece muito o que a gente viu em 2020, né? Que as semifinais já eram praticamente decisões. E hoje, avançar a final significa ter calendário cheio, chegar à Série D de 2023. Então, a primeira final, né, do ano para o Nova Venécia. Mais uma falta para o Nova Venécia. Aí você revê o lance mais uma vez em cima do Thomas. Chegou por trás. Ali o Jonathan cometeu a falta. O Nova Venécia na bola parada mais uma vez. Vai levar perigo ao gol do goleiro Camilato. Muito obrigado pela sua audiência. Você que está acompanhando pela TV. Estamos ao vivo no canal 2.1. Você que está nas redes sociais, Facebook, YouTube. Participe conosco. Aí o Jairo para a cobrança da falta. Vem o levantamento, subiu o Max. A bola fica dentro da área. Aí Jonatas afasta. Carlos Vitor. Aí pra ninguém. Bola direto pra fora, é só tiro de meta. Aproveito pra mandar um abraço pro Ellerson Loss, Cristina Bonani, Adriele, Basílio, Ivonete Claudino, Pan Oliveira. Redinei. Galera participando e mandando mensagem aqui no chat do YouTube. Vai lá, Ximenes. E sobre artilharia, o Patrick, que fez o gol, aquele gol impedimento invalidado pela arbitragem, é o artilheiro do Nova Venécia com 7 gols. Pelo lado do Vitória, 4 artilheiros. Rodriguinho, Marcos Vinícius, João Paulo e Edinho. Os 4 dividem a artilharia com 3 gols cada. E lembrando que o artilheiro do Capixabão é o Xandinho do Serra com 8 gols. Aí a bola batida para frente, Arthur domina no peito, faz o passe atrás com o Ian, aí volta no Arthur, pediu na frente o Ian, Arthur prendeu, Carlos Vitor, chegou a marcação do Jonathan, ainda o Arthur, insiste pela esquerda, Chiquinho vem por baixo, consegue o toque, a bola sai, é lateral para Nova Venécia. Passamos de 15 minutos do primeiro tempo, 0 para Nova Venécia, 0 para a equipe do Vitória. Aí o Alex dominando para a equipe Alvianil. Faz o passe à frente com o Jonathan. Aí Chiquinho lá pela direita. Prende a bola o Chiquinho no meio de 2. Ficou difícil, perdeu. Mas o Padovani parou, marcou a falta em cima do camisa 9 da equipe do Vitória. Aí o Chiquinho mais uma vez. A gente está revendo o lance aí da falta. E o Chiquinho já está com a bola no campo de ataque. Carlinhos. A inversão da jogada, Dodô aqui pela esquerda, tentou o domínio, a bola escapuliu um pouquinho, Andrei já tomou a frente, faz o passe atrás para o Jairo, que manda a bola ali para o meio campo, o domínio do Carlos Vitor, por baixo o Jonathan recupera para o Vitória, aí protege o João Paulo, trabalha atrás com o Alex. Esse é o Rafael, o Vitória tenta ficar com a posse de bola, tenta construir a sua jogada, aí o Rodriguinho escorregou, melhor para o Andrei, colocou na frente por trás, veio o toque do João Paulo e a falta está marcada. O programa Ponto de Vista recebe personalidades das mais diferentes formações para debater os temas mais importantes da nossa atualidade, e a apresentação é do jornalista Telmo Scarpini. É toda quarta, 1h15 da tarde, com reprise às quintas-feiras às 20 horas. Robson, passamos 16 minutos do primeiro tempo. Jogo equilibrado até o momento, né? É, o jogo começou naquele ímpeto das duas equipes, o Vitória também tendo um pouquinho mais de posse, sem conseguir traduzir em oportunidades, o Nova Venécia conseguindo as escapadas no contra-ataque, né? Só que o jogo se equilibrou muito nos últimos minutos. Talvez em função do calor, diminuiu a intensidade das duas equipes, ou talvez também porque as equipes se entenderam em campo, né? Encaixaram mais a marcação, apesar de o Nova Venécia conseguir explorar bem esse lado direito aqui do ataque, lado esquerdo da defesa do Vitória. Vitória que hoje sai num 4-1, primeira linha com 4, o Johnny tá à frente da defesa e o João Paulo um pouquinho mais preso hoje no meio de campo.
Muito em função da entrada do Edinho, né? Edinho também é um jogador de mais circulação, não guarda muita posição. O João Paulo é um jogador que fazia isso muito bem. Hoje está um pouquinho apagado porque não está conseguindo circular. Agora o Nova Venécia é bem postado num 5-4-1 na hora de se defender. O Andrei vira praticamente um lateral direito na defesa, né? Empurra o Jairo para dentro entre os zagueiros. E aí o Andrei faz a lateral direita para proteger aqui as escapadas do Dodô. Enfim, o jogo vai ficando parelho, muito bem desenhado. Para o Nova Venécia é mais interessante por ter a vantagem. Só que o Vitória, já com 17 minutos, ainda não chutou a gol, né, com grande perigo. Então, é uma preocupação, sinal de alerta aí pro Rodrigo César para a sequência da partida. Aí tá caído o jogador do Nova Venécia, é o Andrei. Esse lance aí tomou uma bolada, né, o Andrei foi ao chão, um nocaute. Aproveita e manda um alô aqui pro Batata. Batata foi o Uber da galera aqui da TVE, né, aqui na cidade. Pessoal que chegou cedo, desde ontem, né, na cidade para montar aqui toda a estrutura. Um abraço também para Dona Ângela. Dona Ângela, todo carinho, levou bolinho de chuva para a galera, né? Suco, água. Muito obrigado a todos aí da cidade de Nova Venécia. Tem recebido muito bem a equipe da TVE quando vem aqui para trabalhar, para fazer essa transmissão para você que acompanha aí pela TV e pelas redes sociais. Um abraço também para o Dudu. Dudu não perde uma transmissão do Nova Venécia, tá aqui ligadinho. Muito obrigado, um abraço para você, para toda a torcida que acompanha aqui com a gente também. Tio Gonzaga, de Vila Velha, também ligadinho na TVE. De norte a sul do estado do Espírito Santo, tem sempre alguém ligado aqui na TVE e também até fora do estado, através das redes sociais. Olha o Vitória, a batida pro gol! Arriscou de longe o Rodriguinho, o goleiro Paulo Henrique fez a defesa, seguro. Aí, Ian Rodrigues, volta no Max. Esse é o Ian. Aí o Jairo, deixou a bola escapulir, o Rodriguinho já chegou pressionando. Aí o Júnior Ramos, prefere ali botar ordem na casa, recua até o zagueiro Ian. E começa mais uma vez o Nova Venécia a construir a sua jogada. Aí o Ian fazendo o lançamento, na direção do Carlos Vitor. Quem toca de cabeça é o Rafael. Aí o Jonathan coloca a bola no chão e já coloca o Vitória no campo de ataque. João Paulo inverte a posição, abre do lado esquerdo, encara a marcação do Thomas. Arriscou direto pro gol, mandou direto para fora, é só tiro de meta. Fique por dentro das principais notícias do Espírito Santo e do Brasil no Jornal do Meio-Dia. Vai ao ar de segunda a sexta, ao vivo, meio-dia e 45, aqui na TVE e também na Rádio Espírito Santo. Rednei. Pois não, Ximenes? E uma boa notícia para os torcedores aí do Leão do Norte. Eu conversava com o Harrison, ele que está fora, né, já tem cerca de um mês fora. Estava com uma lesão no adutor da coxa, uma lesão de difícil recuperação, mas ele já está recuperado, já voltou a treinar e a expectativa é que ele retorne no sábado contra a URT. Lembrando que o URT, na primeira rodada da Série D do Campeonato Brasileiro, tomou uma goleada histórica de 8-0 da Ferroviária. Manda um abraço também para o Reginaldo Monteiro. Tá ligadinho, acompanhando. Deu até um palpite aqui. O Nova Venécia vai vencer por 2-1. Eu gosto de brincar com a galera que acompanha aqui, né, na transmissão. E aí o goleiro Harry, só aí, ó. Não está em campo, mas está ali na lambrada acompanhando. No estilo, tá, Rednei? No estilo que me lembrou muito você nas noites lá em Serra, hein? Tô longe. Óculos escuros. Tô longe desse estilo todo do Harrison. Tem essa pinta toda aí, não. Há controvérsias, hein? Harrison, que é o goleiro titular do Nova Venécia, está fora nas últimas três partidas, né? Ainda se recuperando de uma lesão. Momento que o Jorge Padovani autoriza ali a parada técnica, mais do que necessário, né? Para os jogadores poderem tomar uma água, reidratar. E aí a oportunidade também dos treinadores, Robson, dar uma orientação, né? Talvez mudar alguma coisa ali dentro do esquema. O que você acha que precisa o Vitória para buscar esse gol, para buscar essa diferença no placar? Vitória está bem encaixotado na saída de bola, né? Fruto da marcação, boa marcação do Nova Venécia. Vitória, como eu disse anteriormente, tenta sair nesse 4-1. O Jonathan sendo o homem para circular a bola, para distribuir para os corredores. Só que não tem conseguido efetividade em função da marcação do Nova Venécia. O time tem encontrado dificuldades em trocar passes, em sair da defesa. Está muito refém da bola longa. E o Nova Venécia, com a vantagem que tem, está muito confortável, explorando o contra-ataque, as raras brechas que o Vitória tem deixado. Esse lado direito do ataque do Nova Venécia, esquerdo da defesa, é o setor que o Nova Venécia tem encontrado mais facilidade.
mas o jogo é mais amarrado até o momento, né? A gente vê o Rodrigo César talvez conversando mais, e uma movimentação que nos últimos minutos funcionou bem para a equipe do Vitória foi a circulação do João Paulo. João Paulo está no fundo da tela aí, passando a mão na cabeça, que aniversariou ontem. João Paulo nos últimos minutos caindo mais pela beirada, o Rodriguinho entrando mais por dentro. Isso tem confundido a marcação do Nova Venécia. Talvez possa ser uma opção interessante, mas o Vitória ainda produzindo muito pouco para quase 25 minutos de jogo aqui em Nova Venécia. É, o Vitória lembrando que precisa vencer o jogo, né? No mínimo por um gol de diferença para levar a decisão para os pênaltis. Se vencer por mais de um gol, fica com a vaga. Aí o torcedor que viajou, veio lá da capital para acompanhar o Vitória, tá ali na beira do alambrado também, gritando, incentivando. A torcida do Nova Venécia enche mais uma vez as arquibancadas do Zenô Pedrosa. As equipes vão voltando pro campo de jogo. Aí o time do Nova Venécia já deu o tempo de hidratar. Aí está vendo bem que o Padovani já está sofrendo, hein, Padovani? Olha que o Padovani passou ali um protetor solar ali para cobrir o telhado ali, porque nesse sol... Os calvos sofrem, né, Regine? É. O Padovani tem uma dificuldade a mais, né? Padovani, que é um cara fantástico, né? Um ser humano muito especial e um dos melhores árbitros, né, do estado, do Brasil. Tá sempre atuando na Série A do Campeonato Brasileiro. Tava na Série B, né, na semana passada, na estreia do Criciúma diante da equipe do Londrina, se eu não me engano. Foi muito bem na partida. E tocou até um gambá, né? Um gambá, vamos dizer assim, né? Tinha um gambá em campo e Padovani. O pessoal fala, né? Fez a escolta do gambá. Exatamente. Aqui a bola volta a rolar. Aí o lateral é para a equipe do Nova Venécia. 21 do primeiro tempo. Por enquanto tudo igual. 0-0 no placar. Placar que vai colocando Nova Venécia na final. Amanhã o outro jogo, outro confronto, a outra chave. O Serra recebe a equipe do Real Noroeste lá no estádio Robertão às 19 horas. O Serra venceu o jogo de ida em Águia Branca por 2-0 e leva a vantagem nesse jogo de amanhã. Você vai acompanhar também ao vivo aqui na TV amanhã a partir das 19 horas. Regine. Pois não, Ximenes? E o detalhe é que a gente tem que estar ligado em tudo, né? Eu não acompanhei esse lance do gambá. O Padovani, quando entrou em campo agora na entrada dos times, ele passou por mim e falou, cuidado com o gambá. Eu fiquei sem entender, agora que eu entendi. É, ajuda ele aí, Ximenes. Se você vê ele na beira do mar, não deixa entrar, não. Porque lá teve que parar o jogo, o Padovani teve que escoltar o gambá, até sair demorou, quis dar cartão pra ele também. Eu vou ficar de olho no gambá. Valeu. Aí a falta marcada pelo Padovani em cima do Edinho. O Edinho que é a grande esperança desse time do Vitória, tem muita qualidade, um jogador muito técnico. A falta é distante, quem ajeita pra cobrança é o Chiquinho. É distante, mas como o Zenor tem dimensões reduzidas, né? É uma falta que pode levar perigo, porque você bate aquela falta para quicar antes do goleiro ali, da bola chegar no goleiro, pode levar perigo no rebote. Aí autorizada a cobrança. Chiquinho ameaçou, voltou. Aí faz o levantamento, vem para a área. Saiu bem do gol o goleiro Paulo Henrique, deu um soco e mandou a bola lá no meio campo. Aí o Arthur e o Chiquinho. Chiquinho protege, Arthur na marcação. E na sequência acabou cometendo a falta o Arthur em cima do Chiquinho. Falta para a equipe do Vitória. Aí o Carlinhos, agora atuando mais pelo lado direito, jogando lá próximo ao João Moura. Quem caiu pro lado esquerdo foi o João Paulo. Uma inversão aí no posicionamento no meio campo do Vitória. Aí Rodriguinho vem buscar o jogo. Abre com o Dodô. Carrega pelo meio o Dodô. Aí o passe no Jonathan. Rodriguinho aberto na esquerda. Bola para ele. Olha para a área. O Thomas vem na marcação. Insiste o Rodriguinho. Cruzamento. Subiu o Max para fazer o corte. Aí na sequência o Andrei dá um chute para frente. O Patrick vem ao encontro da bola. É derrubado. Está no chão. A falta está marcada. Mais uma falta para a equipe do Nova Venécia. Aí o número de faltas na tela, né? 6 faltas fez o Nova Venécia até o momento, 7 cometeu a equipe do Vitória. Aí o Ian Rodrigues lá pela esquerda, vai na frente,
no fundo, cruzamento para trás, Patrick! Foi travado na hora, insiste o Nova Venécia, o Andrei! Voou Camilato para fazer a defesa! Chega com perigo mais uma vez o Nova Venécia, o Camilato se esticou todo para evitar o gol. Aí o Andrei vem para recuperar a bola para o Nova Venécia. O torcedor gosta. Aí na sequência o Jairo erra o passe. Aí o Dodô já inverte a jogada buscando o Chiquinho lá pela direita. Ian Rodrigues tocou de cabeça. Aí o João Moura protege, deixa a bola sair. Ela sai pela linha lateral e arremesso para o Vitória. Aí o lance, aquela confusão dentro da área mais uma vez. Primeiro o Patrick, ó, foi emendado de esquerda, travado na hora. Insistiu o Andrei, estava caído, conseguiu chutar. E o Camilato se esticou todo para fazer a defesa. Sensação de que essa bola pegou no braço do Andrei, né? No momento que ele vai fazer o bloqueio ali na saída de bola do Vitória. Mas enfim, foi uma boa construção agora pelo lado esquerdo, que apareceu muito pouco hoje. O Arthur sendo pouco utilizado hoje, pouco acionado. Trabalhou bem com o pé direito, acionando o Ian em profundidade. O Ian fazendo um cruzamento rasteiro, pegando desprevenida a zaga do Vitória. E o Patrick aparecendo mais uma vez muito bem, né? Se posiciona muito bem o Patrick. Por pouco não saiu o gol do Nova Venécia. Aí o Chiquinho insiste lá pela direita, ganha um arremesso lateral mais uma vez. Nova Venécia e o Vitória, que tem 23 gols marcados no Capixabão, as duas equipes. Tem conseguido aí marcar muitos gols no Capixabão, a diferença é que o Vitória também não tem conseguido ser tão eficiente assim na defesa. Aí a bola batida para frente, Patrick, aí tocou de cabeça o Rafael, depois o Alex recua ali pro goleiro Camilato. Aí o Rodriguinho, Andrei na marcação. Aí, Rodriguinho tentou o passe no meio, acabou errando. Dodô sai da lateral, Robson, vai jogar pro meio. A gente vê o Rodriguinho recuado, o João Paulo aberto. Daqui a pouquinho você comenta que o Nova Venécia vem pro ataque. Ian Rodrigues. Aí Carlinhos já recupera pro Vitória. Mas é estratégico pro Vitória, né? Porque aí tem um construtor por dentro, pelo corredor central. E aí você abre um pouquinho mais a defesa com a presença dos seus extremos. Tem o Rodriguinho e o João Paulo alternando aqui pelo lado esquerdo. Isso confunde a marcação da equipe do Nova Venécia. O Vitória estava muito encaixotado. Quando conseguiu se movimentar mais, distribuir melhor as peças, e essa movimentação do Dodô é uma delas, conseguiu trabalhar melhor a bola e agora está conseguindo chegar mais ao ataque. Mas ainda não consegue finalizar o gol do Paulo Henrique. Talvez até uma forma de tentar enganar também a defesa do Nova Venécia. Olha o Vitória, João Paulo fez a fita dentro da área. Não conseguiu alcançar a bola para finalizar. O Thomas se recuperou bem e a defesa do Nova Venécia afasta o perigo. E aconteceu justamente o que a gente falava agora, né? A movimentação do Rodriguinho por dentro, o João Paulo como extremo. O João Paulo ainda tenta um drible ali de efeito para cima do Thomas. Não foi pênalti, o João Paulo acabou se desequilibrando. O Thomas tomou a frente na jogada, mas foi uma boa trama da equipe agora por esse lado direito. Se o lado esquerdo do Vitória tem dificuldades para marcar, o Jair tem sofrido muito porque é onde o Vitória aciona mais o ataque, né? Por esse lado esquerdo aqui com o João Paulo, Rodriguinho. Talvez também o time tenha que começar a explorar mais o Chiquinho, né? Figura decisiva da equipe, pouco acionado pelo lado direito do ataque hoje. Aí o João Paulo subiu, não conseguiu tocar de cabeça, a bola vai chegando pro goleiro Paulo Henrique. Um abraço pro Jean Silva, participando com a gente aqui, o Alexandre Ricardo, Luan Salles. Luan Salles já falando do jogo de amanhã. Esse é tricolor doente. E amanhã vai estar ligadinho, acompanhando Serra e Real Noroeste, direto do Robertão, a partir das 19 horas, com transmissão ao vivo aqui da TVE. Adriane Basílio, Samir Pablo, Lucimar Silva, Luiz Cláudio, todo mundo ligadinho, participando. Você que ainda não compartilhou, você que chegou agora. Eu acho que dá pra gente trazer mais pessoas, hein? Daqui a pouquinho eu comento com você que o Chiquinho vem pro ataque. Cruzamento veio por baixo, Thomas pisa na bola, na sequência manda pra frente. João Moura, Redinei, já recupera pro Vitória. Pois não, Ximenes. O Nova Venécia, que briga em duas frentes, está se reforçando, né? E tem que se reforçar. Quem estava aqui acompanhando, quem está aqui acompanhando o jogo, são os dois novos jogadores do Nova Venécia. O Odilávio, o jogador que foi revelado pelo Náutico, e o Caio Monteiro, jogador revelado pelo Vasco. Dois jogadores de frente, contratados recentemente pelo Nova Venécia,
que não podem atuar no Campeonato Capixaba, apenas na Série D, estavam por aqui acompanhando essa partida. E tem mais um confirmado, hein, Ridley? Matheus Firmino, atacante revelado pelo Vilavelense, rodou pelo Vitória, não chegou a receber oportunidades, também passou pelo Real Noroeste, assinou, é o novo reforço da equipe do Nova Venécia para a sequência da temporada. É o Nova Venécia reforçando para o ano de 2022, que ainda tem muita competição pela frente. A Série D está apenas começando, depois vem Copa Espírito Santo, tem a Copa Verde. Aí a falta para o Vitória, Edinho e Dodô, posicionados ali para a cobrança. Autoriza o Jorge Padovani, vem Edinho, perna direita, bateu, desvio na barreira! O Paulo Henrique tirou com os olhos essa bola! Pro Edinho não tem distância, você confere mais uma vez. A bola desviou na barreira, o Paulo Henrique ia para a esquerda, teve que voltar e passou muito perto ali da trave direita. É escanteio pro Vitória. É o Edinho que vai para a cobrança. Bola no primeiro pau, veio por baixo. Aí o Rodriguinho dentro da área, tenta o cruzamento, bate no Arthur, volta no Rodriguinho. Aí o passe pro Edinho, atrás pro Dodô, com liberdade. Tevé, aqui o seu time joga em casa. Consórcio do Sicoob. Baixe o aplicativo do Sicoob e realize seu sonho. Sicoob, faça parte. E aí o torcedor que acompanha aqui do estádio, que acompanha pela TV, que acompanha pelas redes sociais, pessoal que está no YouTube, que ainda não compartilhou, ó, se você já é inscrito no canal, já deixou o seu like aí e já compartilhou, dá um joinha. Dá um joinha, que eu quero dar um alô especial para você. Você está ajudando a TVE na cobertura do Capixabão. A TVE que tem divulgado o futebol capixaba para o estado, para o Brasil, para o mundo. E conta aí com o seu apoio. Se você compartilhar, mais pessoas vão poder acompanhar também esse grande confronto, vão poder se juntar a nós aqui na transmissão e participar. Então, se você já é inscrito no canal, já deixou o seu like, já compartilhou, dá um joinha, que quero mandar um alô especial para você. 31:30 do primeiro tempo. Aí a falta pro Nova Venécia. O primeiro da joinha foi o Gabriel Firme. Gabriel, obrigado. Rosa Bonatti, também muito obrigado pelo seu joinha aí. Tá ligadinho aqui, tá acompanhando a TVE e está também ajudando a divulgar o nosso futebol. A Rosa aqui é parente do Renzo, né? Renzo que hoje está no banco do Vitória. Os familiares acompanhando também. O Gabriel Santos, daqui a pouquinho completo. Um alô aí pra rapaziada de Pernambuco. Um abraço também pra Thalita. O Capixa Bola, Cristina Bonani, Áquila Silva. Muito obrigado, é muita gente. Jean Silva, Adriane, o Marcelinho, Rosa Bonatti. Robson, me ajuda a ler aí, Robson. Passa muito rápido. É muita gente, né? Agora, Redney, só pra ilustrar um pouquinho o que tá acontecendo no jogo nesse momento. O jogo tá bem brigado, né? Os dois times brigando muito, uma trocação mais franca. Só que no momento o jogo caiu muito tecnicamente, né? As equipes não conseguem assustar. Agora teve a chegada do Edinho, né, na cobrança de falta, mas ainda assim é muito pouco, né, para o que Vitória precisa. Até melhorou nos últimos minutos, consegue manter mais a posse, circulando mais os dois corredores, lado direito, lado esquerdo, mas não consegue assustar o Paulo Henrique de fato, né, com a finalização frente a frente. Aí o João Paulo, Dodô, escapulindo aqui pela esquerda, colocou na frente, deixou a marcação para trás, faz o cruzamento no segundo pau, a bola passa pelo Chiquinho, sai do outro lado e arremesso lateral. Daqui a pouquinho eu vou passar lá pelo YouTube mais uma vez para mandar um alô, e tem muita gente lá que está compartilhando, a nossa audiência está aumentando e eu quero dar um alô especial para você, que assim como a TV é apaixonado pelo nosso futebol, assim como a TV é apaixonado pelo Capixabão. Aí o João Moura, passa na frente para o Carlinhos. Júnior Ramos vem na marcação, prende a bola o Carlinhos, fez o giro agora de frente. Tenta o espaço para o cruzamento, colocou entre as pernas do Júnior Ramos. Chegou na cobertura o Ian Rodrigues e ganhou o arremesso lateral para a equipe do Nova Venécia. TVE, aqui o seu time joga em casa. Unimed Vitória. Viva com mais tranquilidade com a carteirinha que cuida. Um abraço para Rosa Bonatti, Crislane Sampaio, Yuri de Souza, Jefferson Ramos, João Pedro, Ebert. Essa galera toda dando joinha aqui porque já compartilhou, já curtiu, já é inscrito no canal. Ellerson Loss, Breno Fonseca,
Muito obrigado você, torcedor capixaba. Você que está ligadinho, acompanhando o Capixabão, o melhor campeonato do mundo. Aí o Edinho voltava da posição de impedimento. Você vê o Jorge Padovani fazendo o sinal ali, né? Ergueu o braço esquerdo e fez o sinal da linha. Posse de bola para a equipe do Nova Venécia. Vai lá, Ximenes. Isso é uma curiosidade. Nós temos irmãos trabalhando aqui no campo hoje. É o árbitro assistente aqui que corre pelo lado de cá das cabines, o Ademar Berg. E o quinto árbitro é o Márcio Berg, o árbitro reserva. O segundo árbitro reserva é o Márcio Berg. Olha o Edinho, colocou na frente, entrou na área, caiu, olhou pro Padovani. Padovani mandou o lance seguir, Edinho levantou. Segue o jogo. Aí o Patrick faz o passe pro Arthur. Já tá no campo de ataque o Nova Venécia. Aí atrás o Júnior Ramos. No meio com o Thomas. E aí errou o passe o Thomas. Deu de graça ali pro Rafael. Vem o Vitória mais uma vez. Aí se manda o Chiquinho. Lançamento é pra ele. Saiu do gol o Paulo Henrique. Trombou, tá sem goleiro. Rodriguinho bateu! Abre o placar, a equipe Alvianil aos 35 do primeiro tempo. Agradece aos céus o Rodriguinho. O lançamento do João Paulo, a posição era legal. Bateu cabeça a defesa do Nova Venécia. A bola sobrou limpa para o Rodriguinho, sem goleiro. Mandou para o fundo do gol. Aí por outro ângulo para você. O Paulo Henrique não conseguiu fazer o corte. O Max caiu ali com o Chiquinho. E o Rodriguinho só empurrou para o fundo das redes para colocar o Vitória na frente, para tirar a vantagem, para deixar tudo igual o Robson Maia. O volume virou uma oportunidade. E a oportunidade fez o gol do Vitória. Gol para devolver a equipe Alvianil para o confronto. Agora um detalhe, né? O João Paulo é craque. Craque. Veio buscar o jogo ali ainda no campo de defesa. Faz um lançamento espetacular para o Chiquinho. Tem a hesitação do Paulo Henrique em sair. Enfim, não se definiu. Isso prejudicou muito também o movimento da defesa. O Max ainda tinha cometido a falta, mas o Rodriguinho acompanhou o lance, né? Foi esperto. A bola sobrou limpa, devolve o Vitória pro confronto e um gol merecido pelo que foi até aqui o jogo. Para colocar o Vitória em igualdade com o Nova Venécia no placar agregado. Agora 2-2 é o placar do jogo. Somando o resultado do primeiro jogo semana passada. Placar que vai levando a decisão para os pênaltis nesse momento. Aí o goleiro Camilato para fazer a defesa. E o torcedor Alvianil que comemora muito aqui. Mandando mensagem no chat do YouTube. Eu vou ler a mensagem daqui a pouquinho do torcedor. Hein? Vou falar o seu nome. Você que é torcedor Alvianil e está comemorando, mandando mensagem aqui nas redes sociais. Aí o Rodriguinho, autor do gol, vem buscar o jogo na intermediária. Edinho de primeira abre na direita com o Chiquinho. Domina o Chiquinho, tem liberdade, olha para a área. Capricha no cruzamento. Subiu o João Paulo e não alcançou. A bola sai pela linha de fundo, é só tiro de meta. Um alô então pro torcedor Alvianil. Aquila Silva. Bernardo Luiz. Cadê o torcedor Alvianil comemorando o gol do Vitória? Maria Valdirene. Vinícius. Erivelton Santos. Maxuel Santos. É o torcedor Alvianil. Diogo. O Diego Gotardo. Fabrício Gonçalves. O Vitória abre o placar, faz 1-0 e iguala o confronto. Agora pode ser que mude tudo, né? O jogo seja outro daqui pra frente, 38 do primeiro tempo. Vamos ver qual vai ser a reação do Nova Venécia, se vai sentir o golpe, se vai aumentar o volume de jogo. Aí o Ian Rodrigues tentava avançar lá pela esquerda, chegou o Jonathan na cobertura, já recupera pro Vitória. Entrega pro Carlinhos, tem espaço, tem liberdade, o Carlinhos vai avançando, carrega pelo meio. Errou o passe, Carlinhos. 2 metros o Dieguinho. O Carlinhos erra o passe e entrega pro Nova Venécia. Não tem por que o Nova Venécia se desesperar, né? Talvez ficar preocupado pela atuação até aqui com 38 minutos. O time não faz um bom jogo. Até criou algumas oportunidades bem no início, mas tem dificuldade para sair com a bola. Marcação do Vitória está muito bem encaixada hoje. As linhas muito próximas. E os homens de meio do Nova Venécia estão tendo dificuldades para circular, né? O Carlos Vitor hoje muito apagado dentro do time. O time está muito refém das jogadas dos pontas. O Andrei apareceu em alguns momentos pelo lado direito e o Arthur pelo lado esquerdo. Mas por dentro
jogo não tem funcionado. Mas não tem por que se desesperar, né? O placar vai levando para os pênaltis, ainda tem muito jogo pela frente, então não precisa ir com aquele ímpeto, aquele abafa nesse momento do jogo, porque tem muito jogo para andar ainda. E o Nova Venécia tem um elenco muito qualificado, né? O time pode olhar para o banco e ainda modificar muito o cenário do jogo. Aí o lançamento lá na esquerda para o Arthur. João Moura chega primeiro, domina, coloca no chão, Arthur pressiona. A bola vai direto para fora, o lateral para o Nova Venécia. 39 do primeiro tempo, 0 para o Nova Venécia, 1 para o Vitória. Tudo igual no placar agregado, 2-2. Placar que vai levando a decisão para os pênaltis, mas é lógico, tem muito jogo. Tem todo o segundo tempo, mas o final da primeira etapa. Aí o Alex fez o corte da sequência, se embolou todo o Alex. Errou o chute, a bola tocou no braço. A infração está marcada, posse de bola para o Nova Venécia. Aí o lance para você, ó. Errou o chute. E aí nem reclamou com a arbitragem. Tava do lado o Padovani. 40 minutos do primeiro tempo. O torcedor do Nova Venécia meio que sentou, diminuiu um pouquinho o tom aqui do ritmo, da música. Fica mais apreensivo. Aí bola para a área. Camilato acompanha. A bola vai direto para fora, é só tiro de meta. TV, aqui o seu time joga em casa. Unimed Vitória. Viva com mais tranquilidade com a carteirinha que cuida. Aí o goleiro Camilato sai jogando com o Rafael. Rafael prefere o lançamento, a bola vem na direção do Rodriguinho. Aí o Ian acabou recuperando, Chiquinho. E aí Ian por baixo no carrinho faz a falta. Os jogadores pedem cartão amarelo e o Padovani vai para o banco do Vitória. Primeiro, cartão amarelo para quem está no banco do Vitória. E agora vai aplicar o cartão amarelo para o Ian. Robson Maia. A reclamação desnecessária. O Padovani já estava com cartão para aplicar o zagueiro do Nova Venécia por essa jogada aí, ó, do Ian. Mas antes passou pelo banco do Vitória para aplicar o cartão, depois Ximenes confirma para quem. É, a chegada do Ian foi muito forte, né? E passível de cartão amarelo. Agora, o que você falou é perfeitamente, né? A interpretação foi perfeita. Não tem por que reclamar. O árbitro já tinha colocado a mão no bolso, pegou o cartão. É um jogador que é amarelado no banco de reservas, né? O Ximenes vai confirmar pra gente. Mas é um jogador a menos pro Rodrigo utilizar em algum momento do jogo. Enfim, desnecessário. Mas é aquela cultura, né, Regine? O árbitro apita, vai dar o cartão, ainda tem reclamação. Aí o Dodô para a cobrança da falta. Deixou para o João Paulo, a bola vem na entrada da área, subiu. João Moura desviou, a bola passa ali sobre o gol do Paulo Henrique. Sai pela linha de fundo, Redinei. É tiro de meta. Vai lá, Ximenes. Amarelou no banco ali para o camisa 21, o Mariano. Foi ele que tomou o cartão amarelo. E um pouquinho antes, o Francisco Cássio, que é o quarto árbitro, foi lá, chamou a atenção dos torcedores do Vitória, porque na comemoração do jogo, eles balançaram o alambrado. Vai, Redinei, completo. Daqui a pouquinho Ximenes completo, que o Nova Venécia vem pro ataque. Aí o Andrei, marcação do Dodô. Prefere o passe atrás pro Carlos Vitor. Aí o Andrei volta no Carlos Vitor, coloca na frente. O passe pro Patrick, chegou bem o Rafael na cobertura para fazer o corte, completou o Dodô. Manda a bola pra frente, sai pela linha lateral. Um detalhe, né? Amarelo pro Mariano, jogador de marcação. Uma das poucas opções de marcação que tem hoje o Rodrigo no banco. Olha o Andrei, colocou na frente, cruzamento. Não conseguiu chegar o Arthur, a bola ainda fica dentro da área. Chegou o Dodô. Aí subiu ali a bandeira, marcando o impedimento do ataque do Nova Venécia. Aí o Patrick questiona, diz que não estava na jogada. Vamos tentar buscar a imagem da TVE para a gente ver quem estava em posição de impedimento. E marcou o assistente Ademar Berg. Aí ele entendeu que foi um passe do Arthur. E talvez o Andrei aqui aberto, bem do lado aqui, né, do monitor, estava na posição de impedimento. Completa aí, Ximenes. Só completando, a placa de publicidade caiu e foi derrubada pelos torcedores. Então o Francisco Castro foi lá, chamou a atenção, pediu para isso não acontecer de novo. Aí veio o Vitória, Rodriguinho, dentro da área, abriu perna direita, bateu pro gol, Ian, para fazer o bloqueio. Aí o João Paulo toca de cabeça. Dodô, melhor o Vitória no jogo nesse momento. Aí o Jonathan coloca na frente, consegue tocar na bola o Carlos Vitor. Aí o Arthur de cabeça, sobra do Chiquinho. Passe no Jonathan, olha para a área. Aí tocou errado, recupera o Nova Venécia e se manda lá pela esquerda com o Arthur. Coloca na frente o Arthur. Aí tem dois na marcação, vai escapulindo o Arthur, por baixo faz o toque o Carlinhos, a bola sai
é arremesso lateral. 44 do primeiro tempo. 0 para o Nova Venécia, 1 para a equipe do Vitória. Resultado que vai levando a decisão para os pênaltis. Hoje vamos conhecer o primeiro finalista do Capixabão 2022. Olha o Ian, saiu da marcação, cruzamento! Rafael afasta o perigo. O Nova Venécia quer o gol de empate ainda no primeiro tempo. Agora pela direita com Jairo. João Paulo vem na marcação, Jairo colocou na frente. João Paulo tomou a frente, foi empurrado, está no chão, a falta está marcada. É falta para a equipe do Vitória. Mais um minutinho. Vamos até 46, traz informação aí o Ximenes. E o torcedor continua participando, mandando mensagem, interagindo. Tem pessoas que ainda não compartilharam, hein? Eu sei que tem muita gente que ainda não compartilhou. E a nossa audiência poderia ser muito maior. Você que está no YouTube, você que está no Facebook, compartilha. Manda aí o link aí nos grupos de WhatsApp, dos parentes, né? Dos amigos, daquele grupo de pelada que você joga aí toda semana. Copia o link, manda lá no grupo. Com certeza teremos mais pessoas aqui com a gente acompanhando e torcendo pelo Nova Venécia, pelo Vitória e principalmente pelo futebol capixaba. Olha o Chiquinho, domina. Consegue o giro e passe para o Carlinhos. No bico da grande área, cruzamento de primeira. Gol! É do Vitória, Rodriguinho! Faz o segundo dele, o torcedor Vianil vai ao delírio. O Chiquinho fez a jogada. Passe para o Carlinhos, cruzamento. A gente revê o cruzamento. Sem marcação, Rodriguinho pega de primeira, manda no canto, não deu para o goleiro Paulo Henrique. Aí por todos os ângulos para você ver, rever, conferir. É o segundo do Vitória, o segundo de Rodriguinho. E agora Robson Maia, no instante que o Padovani apita o final do primeiro tempo, é o Vitória que tem a vantagem. É uma vantagem enorme agora, né? Se não tinha motivo para se preocupar tanto Nova Venécia, além da atuação que fez no primeiro tempo, agora tem, porque o Vitória reverte a vantagem. Nova Venécia passa a depender de dois gols para não pensar em pênaltis. Um gol só devolve para as penalidades o confronto. Agora o detalhe, né? Recuperação espetacular do Carlinhos da jogada. Começa a jogada, aciona o Chiquinho que faz um bom giro, passa em profundidade. Carlinhos faz um excelente cruzamento. E aí, mais uma vez, ele, o Rodriguinho, atacando nas costas do defensor. O Jairo não recompôs bem, não faz uma partida boa. Partida abaixo do Jairo, que é um lateral muito regular na competição. E aí sai o gol do Vitória, 2-0. Placar justo pelo que foi a primeira etapa. O Vitória tinha dificuldades em construir, em finalizar. Depois da parada técnica, se encontrou no jogo. E agora sai com uma vantagem enorme para o intervalo. Redney. Vai lá, Ximenes. Rodriguinho, tá inspirado hoje, 2 gols e agora garantindo a classificação do Vitória para a final. Não, tem nada garantido, a gente sabe a força que o Nova Venécia tem em casa. Conseguimos abrir o placar ali, agora manter, a gente sabe que o segundo tempo vai ser mais difícil que o primeiro. Então é manter o pé no chão, não tem nada decidido ainda. A gente tem que estar bem mais concentrado, a gente não sofrer gol e assim pensar na classificação. 2 gols de artilheiro, você no lugar certo, na hora certa. É, a gente sempre tem que estar ali, dentro da área, 1 ou 2, graças a Deus, fui feliz. Queria homenagear esse gol, meus filhos que estão assistindo. Ok, obrigado, boa sorte. Valeu. Regine, os jogadores do Nova Venécia não quiseram falar, todos já no vestiário. É, situação diferente para o Nova Venécia no campeonato. Então foi o seguinte, nós vamos para o intervalo. É o tempo de você também se ajeitar aí na poltrona, tomar um água. Torcedor do Vitória vai poder extravasar um pouquinho. Torcedor do Nova Venécia vai tentar recuperar o fôlego aí para o segundo tempo. Porque nesse momento o Vitória vai vencendo por 2-0 e vai ficando com a vaga na decisão. A vantagem agora é da equipe Alvianil. Fica ligadinho, daqui a pouquinho nós voltamos com muito mais. TV, aqui o seu time joga em casa.
Estamos de volta. Intervalo de jogo aqui no estádio Zenô Pedrosa, cidade de Nova Venécia. É o jogo da volta semifinal do Capixabão. Vamos conhecer já já o primeiro finalista. Por enquanto, vai dando vitória. O Vitória que perdeu o primeiro jogo por Nova Venécia semana passada no Salvador Costa por 2-1. Hoje vai vencendo por 2-0. Vai revertendo aí a vantagem que tinha o Nova Venécia, vai conquistando a vaga. Mas é lógico, tem muito jogo. Todo o segundo tempo pela frente. Mas eu quero chamar agora a participação de Robson Maia para poder comentar esse primeiro tempo, Robson. Até certo ponto ficou equilibrado, as duas equipes começaram ali, né, meio que agressivas, depois o jogo esfriou e no finalzinho o Vitória deslanchou. Põe na tela então os lances desse primeiro tempo com os gols e o Robson Maia comenta pra gente. É, a gente viu um primeiro tempo exatamente com o retrato que você disse, né? O Nova Venécia conseguindo as melhores oportunidades logo de cara, teve essa chance aí quase num gol contra do João Moura, explorando muito bem esse lado direito do ataque, porque sabe da deficiência do Dodô para marcar, né? Um time que conseguiu construir, aproveitar algumas oportunidades por ali e começou bem encaixado na marcação, até o momento da pausa técnica se defendia numa linha de 5. Só que mudou com as movimentações que o Vitória fez no jogo. Você observou muito bem, o Dodô está construindo por dentro, o Dodô está participando mais por dentro do que pela lateral? Sim, e isso é mérito do Rodrigo César da comissão técnica, porque o João Paulo passou a ter mais corredor, passou a ficar mais livre, e o outro detalhe que a gente viu também foi a movimentação do Rodriguinho. O Rodriguinho que normalmente cai pelo lado esquerdo, é um extremo, mas o Rodriguinho mais próximo do Edinho, confundindo e prendendo mais os zagueiros do Nova Venécia. Então foi um primeiro tempo que o Vitória foi melhor, o Vitória conseguiu controlar mais as ações da partida, foi um time que apesar de não ter criado grandes oportunidades até os 26 minutos, depois que criou a primeira, conseguiu empilhar oportunidades, foi criando chances, foi ganhando volume no campo de ataque. É um time que também marcou muito bem, né, com as linhas muito próximas. O Vitória hoje fechadinho num 4-4-2, o Edinho se movimentando bastante também para fazer a pressão, e o Vitória nesse bloco médio marcando por gatilhos, forçando o erro do Nova Venécia, aí sobe a marcação, conseguindo encaixotar bem. A gente está vendo aí a oportunidade do Edinho, em que a bola desvia na barreira, e aí na sequência, né, a gente já tem o lance do gol, um passe espetacular do João Paulo. O Paulo Henrique, ao meu ver, falha porque não sai na bola, não se decide. Isso confunde também a decisão do zagueiro. Também, né? Lá na entrada da área. Exatamente, né? E o Max ali vai marcar, não sabe se marca a bola ou marca a movimentação do Chiquinho. Ninguém na cobertura, na sobra. E o Rodriguinho foi esperto, acompanhou a jogada. Ela sobra pra ele, ele faz o 1-0. E o segundo gol, Rednei, num lance mais interessante. A gente tá vendo ainda a oportunidade na bola aérea, que foi outra boa oportunidade. Vitória foi superior na bola aérea também. Mas aí o gol, o segundo gol do Rodriguinho, primeira batida. A partida do Rodriguinho é espetacular, né? Pegar essa bola não é fácil. Pegar essa bola de primeira ali, um cruzamento perfeito também do Carlinhos. Mas uma jogada muito inteligente do Carlinhos, né? Na pressão, no gatilho da marcação. Sobe, consegue roubar a bola, aciona o Chiquinho devolve essa bola. E é um cruzamento perfeito, uma finalização perfeita, sem chance pro Paulo Henrique. Então o placar é justo. 2-0. Ainda, na minha opinião, o confronto tá aberto. O confronto está aberto porque a gente sabe que o Nova Venécia tem banco para mexer. É um time que se encaixar muito bem é muito difícil. Já reverteu cenários parecidos. Na primeira rodada do Capixabão, saiu perdendo por 2-0 para o Serra. E aí conseguiu um 2-2, que seria o suficiente hoje. O confronto está aberto, mas se mantivermos o nível da primeira etapa, o Vitória está muito mais próximo da classificação. Sem querer tirar o mérito do Vitória, Robson Maia, mas o Nova Venécia falhou nos dois gols. Falhou nos dois gols. A marcação falhou tanto no primeiro gol, na cobertura, né? Paulo Henrique não controlou a profundidade, ou seja, o espaço que tem entre a primeira linha de marcação e o goleiro. Não fez o controle, a linha defensiva ficou marcando bola, ficou marcando o atacante, o Chiquinho. E aí com detalhe, né? Talvez isso confundiu um pouquinho a marcação, porque o Max é um zagueiro que joga muito pelo lado direito. Hoje está pelo lado esquerdo e se confundiu. A gente está vendo os números na tela. Ó, 56% de posse pro Vitória, foi um time que controlou mais a bola, finalizou mais, criou mais oportunidades em faltas. Foi um primeiro tempo tranquilo relativamente nesse ponto, só aquela bronca ali do Padovani no banco. Impedimentos, o Nova Venécia com mais impedimentos, né? Foi um time que fez o gol, mas foi anulado. Escanteios 2-1 pro Vitória. Então, no geral, primeiro tempo muito bom, muito movimentado. Vitória foi superior e até por isso tem a vantagem. Só que, na minha opinião, o confronto ainda tá muito em aberto pelas peças que tem no banco hoje o time do Nova Venécia. Rednei. Vai lá, Ximenes. E o Nova Venécia vai mexer. Vem aí o Boa, camisa 27 do Nova Venécia, para a saída do 5, o Thomas. Então a primeira alteração do jogo do Nova Venécia, vai mexer o Cássio Barros.
Robson Maia tira um volante, um homem de marcação, e coloca o meia ofensivo, que é o Boá. É, o Boá que tá jogando como terceiro volante, né, nessa equipe do Nova Venécia, jogador de transição, jogador que também tem a bola parada como recurso interessante, distribui bem para os corredores e talvez vai melhorar a articulação desse meio de campo. É, o Nova Venécia ficou muito preso ali no meio de campo muito amarrado, muito encaixotado na marcação do Vitória, não tá conseguindo produzir tanto. Agora, o Carlos Vitor tá sobrecarregado, né, nessa criação. Agora, o um detalhe interessante é que eu acharia o Bonani uma opção melhor. Bonani é jogador de intensidade, aceleração, consegue também distribuir bem. Não entrou tão bem no jogo lá no Salvador Costa, mas é um jogador com características mais próximas do que precisa o Nova Venécia. Agora o Cássio Barros aposta no Boá, que também é interessante, um jogador que também pode ser interessante nessa bola parada. E o Nova Venécia teve algumas oportunidades na bola parada hoje. As equipes vão voltando para o campo nesse momento. O Boá já está aí no detalhe para você. Camisa número 27, vai entrar no segundo tempo. Na verdade já entrou, né? Está aí dentro do campo. E você que está em casa acompanhando pela TV, pelas redes sociais, volte também. Tome o seu lugar aí na cadeira, no sofá, se você gosta de sentar no chão, se você está na sala, na varanda, no trabalho, onde você estiver, volte, tome o seu lugar, que o jogo vai começar aqui para a segunda etapa. Lembrando, se você ainda não compartilhou, é importante você se inscrever no canal. Você que está aí acompanhando pelo YouTube, pela TV, pega o aplicativo, vai lá. Se inscreva no canal, deixa o seu like e compartilha. É importante você compartilhar o link para que mais pessoas possam vir, se juntar a nós e montar essa arquibancada online aqui, que tem crescido cada jogo. Então você, torcedor, faça a sua parte. Assim como nós, a TV, estamos aqui cobrindo todos os jogos dessa fase final do Capixabão. Amanhã estaremos ao vivo direto do estádio Robertão para Serra e Real Noroeste. Então você compartilha e ajuda a TVE a divulgar o futebol. Capixaba, lembrando que tem aquela lenda que a torcida compartilha, mas o time ganha. Eu não quero arriscar. Se eu fosse torcedor do Vitória e do Nova Venécia, eu não arriscaria. O Robson Maia, eu faria o meu papel e compartilharia. Eu compartilharia no YouTube e no Facebook, né? Porque a nossa transmissão tá por lá também. Ainda mandaria o link pro amigo, tá, Rede? E joga o link no WhatsApp aí. Não quero nem saber se o grupo pode, não pode, se é da família, se só pode dar bom dia. Manda o link lá, compartilha e vamos fazer a festa do futebol capixaba. O Vitória que tá aí, ó, prontinho. Olha o Edinho. Capitão do Vitória tá ali pra dar a saída no segundo tempo. Tem o pessoal me implicando aqui no chat, falando que eu sou goleiro e que eu sei muito bem que foi falha do Paulo Henrique no segundo gol. Não foi não, tá? Essa bola quicou antes dele. Acabou dificultando a defesa. Saiu em defesa ali da posição dele. Aí a bola já rola no segundo tempo, lateral aí pra equipe do Nova Venécia. Lembrando que agora o Vitória vence por 2-0. O primeiro jogo foi 2-1 pro Nova Venécia. Daqui a pouquinho eu completo. Olha o Edinho na entrada da área. Caiu, pediu a falta. Acabou trombando ali com o Max. O Padovani manda o lance seguir. Pressiona o Vitória. Chiquinho recupera na entrada da área. Cruzamento pro meio. A batida! Gol! É do Vitória! Tá aí! João Paulo, com menos de um minuto do segundo tempo, Vitória rouba a bola no campo de ataque. Chiquinho faz o cruzamento, João Paulo de primeira aparece na marca do pênalti, no meio da marcação do Boá e do Jairo. Aí por outro ângulo para você, o João Paulo mandou de primeira no canto, não deu pro goleiro Paulo Henrique. O Vitória, que já tinha vantagem, amplia e abre 3-0 no placar. Robson Maia, e agora? Complicou para a equipe do Nova Venécia, mas gol do cara que mudou a cara do Vitória. João Paulo chegou muito bem, um jogador interessante, de articulação, de movimentação, pisa na área e finalização. Já tinha marcado contra o Estrela em duas oportunidades, marca agora contra o Nova Venécia. Finalização espetacular, né? Paulo Henrique sem chance alguma de defesa, ainda tocou na bola, mas um golaço. E agora o detalhe, né? Mais uma falha na marcação do Nova Venécia. João Paulo infiltrou como quis ali no meio da defesa. Agora, Ridney, precisa de pelo menos dois gols no Nova Venécia, aí complica. E o torcedor do Vitória vai comemorando, né? Não sei se começou a compartilhar mais o torcedor do Vitória, que assim que eu falei, o gol do Vitória saiu e amplia a vantagem 3-0. Um abraço aí para Flávia Santos, o Vinícius Tosi, mais quem? Rafael de Almeida, Maria Valdirene, o Guilherme Pires, tô lendo aqui a torcida do Vitória, hein? Danilo, mais quem? Rosa Bonatti, Áquila Silva, Danilo Soares, Gabriel Souza. É a festa do torcedor alvionil. Aí vão Nova Venécia, cruzamento para a área. Rafael subiu para fazer o corte de cabeça.
Agora chegou a hora também do torcedor do Avenida começar a compartilhar, hein? Dai Carneiro comemorando o gol do Vitória. Sérgio Elias. Gabriel Souza. Aí a bola dentro da área. Caiu o Patrick. Ficou olhando ali pro Padovani, que mandou o lance seguir. O Vitória se manda pro ataque. Olha o Carlinhos escapulindo lá pela esquerda. Aí chegou Ian, pisou na bola, travou a jogada e retoma o Nova Venécia. Jairo, lançamento pro Andrei. Aí vem o João Paulo na marcação. Só na bola o João Paulo. Aí coloca a bola para lateral pro atendimento do jogador do Vitória, foi caído no campo de ataque. Pois não, Ximenes? Eu não sei se você tem aí nas suas anotações, que nunca falham, mas no finalzinho do primeiro tempo, o Ian, camisa número 3 do Vitória, naquele mesmo lance que o Mariano tomou cartão amarelo do banco de reservas do Vitória, o Ian, 3 no Avenécia, também tomou cartão amarelo, e o Joilson, massagista do Vitória também. Ok, Ximenes, a gente tá revendo o lance aí do Ian com o Carlinhos. Foi a chegada por cima, mas foi só na bola, né? O Ian pisa na bola. Claro, o Carlinhos sentiu porque veio um impacto, mas não achei faltosa a chegada do Ian. Agora se formou uma confusão ali entre o Rodriguinho e o Max, né? Se conhecem muito bem do tempo de Serra, né? Os dois jogadores jogaram juntos. A gente tá vendo mais uma vez a chegada aí do Ian. Achei normal a chegada. Aí, ó, a reclamação é essa aí, ó. Teve agressão, né? Ali, ó, mínimo pra cartão depois amarelo. Você caiu, ó o VAR da TVA mostrando, ó o VAR da TVA mostrando. Depois da jogada, o Ian acerta ali com o braço o jogador do Vitória, Carlinhos. Por isso a reclamação. Exatamente, agora é pertinente, né? Já tem cartão amarelo, né? Foi bem pertinente agora a reclamação da equipe do Vitória, porque o Ian em primeiro momento chega limpo, os dois caem, ele dá uma cotovelada, né? Faz um movimento da cotovelada ali pra cima do atacante do meio do Vitória. E era no mínimo pra amarelo. É. Agora, a gente falava muito que era um jogo psicológico hoje, né? Vitória assimilou bem essa parte. Nova Venécia não. Parece que tá mais perdido ainda em campo. É claro, tomar o terceiro gol pode ter sido uma ducha de água fria. Mas não pode perder a cabeça nessa situação, Ian, né? Vai lá, Ximenes. E Alan, camisa 17 no Nova Venécia para a saída do 21, o Andrei. Então, mais uma alteração no Nova Venécia. E Alan, tá aí, ó, 17 Alan, vem pro jogo no lugar do 21, Andrei. Andrei que tava bem na partida. É a opção do Cássio Barros, já o Robson comenta. Segunda alteração do Nova Venécia, que já havia mexido no intervalo com a entrada do Boá. É só que eu acho que o Andrei não estava recompondo tão bem, né? O Andrei no início do primeiro tempo estava ajudando muito na recomposição, especialmente pelo lado direito, e parou de fazer isso da metade do primeiro tempo até a segunda etapa, né? Talvez cansou, enfim. Apareceu pouco. E aí, a bola volta a rolar. Passamos de 5 minutos do segundo tempo. E o placar tá aí, ó. 0 para o Nova Venécia, 3 para o Vitória. Robson Maia, para quem gosta de superstição, para quem gosta, né, de dados, de informação, única derrota do Nova Venécia aqui no Zona Pedrosa foi por quanto? 3-0? 3-0, lá na Série B, pro Forte Rio Bananal. E o Vitória vai conseguindo repetir esse feito. Por enquanto vai dando Vitória na final, vai vencendo por 3-0. O Nova Venécia precisa de pelo menos 2 gols para levar a decisão para os pênaltis. A escapola aqui pela esquerda, o passe para o Yalan, encara a marcação ali do João Moura, melhor para o jogador do Vitória, que fez o corte e recupera o Nova Venécia. Boa, o passe para o Patrick, saiu do gol Camilato, o Patrick caiu, o Diógenes acompanhava o lance de perto, manda seguir. Aí recupera o Nova Venécia mais uma vez, Boa, cruzamento para a entrada da área, Yalan ajeita de cabeça, Carlos Vitor bateu para o gol. Bateu pra fora. É tiro de meta pra equipe do Vitória. Tá aí o Carlos Vitor. E a gente vai rever o lance. Aí o passe do Boá pro Patrick. Saiu Camilato. Tocou a bola. Depois a mão acabou acertando ali a cabeça do Patrick. Robson, mais sua opinião. Eu concordo com a interpretação do Diógenes, né? Tem um lançamento. Patrick se projeta. Camilato soca a bola em primeiro momento e o braço tá descendo, né? Foi involuntário o movimento. Enfim, o torcedor do Nova Venécia vai reclamar, não vai concordar, mas não achei penalidade no lance. Daqui a pouquinho eu vou passar lá pelo YouTube para dar um alô pra galera
Ó, voltou a crescer a audiência. O pessoal começou a compartilhar. Eu falei, vocês não acreditam em mim, mas tem a lenda aí da internet que diz que quem compartilha mais o time ganha. Quero ver o torcedor Vianil continuar compartilhando. Olha o Rodriguinho, colocou na frente e chegou o Jairo para fazer o corte e mandar a bola pela lateral. E também o torcedor Nova Venécia começar a compartilhar para o time reagir. Por enquanto vai dando vitória, vai vencendo por 3-0 e vai garantindo a vaga na decisão. Aí o Vitória com o João Moura. Ali recupera o Ian Rodrigues. Pressiona o Vitória. A bola por último toca no jogador do Nova Venécia. O lateral é para a equipe Alvianil. O jogo vai ficando tenso para o lado do Nova Venécia. O torcedor calado nesse momento aqui na arquibancada do Zenon Pedrosa. Sente que o momento não é bom. Aí o Edinho. Chegada do Max, o toque pela linha de fundo é escanteio. O torcedor tá pedindo o Bonani, né? Jogador que poderia articular melhor o meio de campo, acelerar mais o jogo, enfim. Seria uma boa opção, mas o problema é quem tirar, né? Você tira o Carlos Vitor nesse momento. O jogador pode ser decisivo numa bola parada, enfim. Não faz um bom jogo. Seria interessante o Bonani no lugar. Mas aí também tem o peso de um jogador para decidir, né? Um abraço pro Rodrigo. Daqui a pouquinho eu completo ali o cruzamento pra área. A sobra do Rodriguinho, Carlos Vitor chega na marcação, insiste o Rodriguinho, Carlos Vitor por baixo só na bola. Aí o passe na frente, Dodô recupera pro Vitória, já abre com o Rodriguinho, vai no fundo, o Edinho tá dentro da área. Cruzamento veio por baixo, a bola toca no Jair, sai pra ele de fundo, é escanteio. Um abraço pro Rodrigo, tá lá na barbearia do Cabral. O pessoal lá dando um tapa no visual, ajeitando ali o cabelo, fazendo a barba e assistindo aqui a TV, acompanhando esse jogão de bola, por enquanto, 0 Nova Venécia, 3 Vitória. Acho que eu vou passar lá amanhã antes do jogo, hein, ô Ridney. Tem jogo amanhã na Serra. É, você vai querer dar uma ajeitada aqui, tá precisando, né? Esse bigodinho aqui não dá, né? Olha o Edinho, em bola pra área. Aí passa por todo mundo. Chiquinho vai atrás dela, também o Júnior Ramos. Protegeu, a bola saiu. É lateral pro Nova Venécia. Um abraço pro Wilson Dias, que é a torcida do Vitória e não está acreditando. O Wilson vai, cuidado para não infartar aí, Wilson. Mas por enquanto o Vitória vai vencendo por 3-0 e vai ficando com a vaga na decisão do Capixabão 2022. E você falava de curiosidade no confronto, né, Ridney? Nova Venécia perdeu por 3-0 aqui dentro. Tem uma outra curiosidade, né? 3-0 foi o placar que o Nova Venécia venceu o Vitória no jogo ainda da primeira fase. Outro dado, né? Tá devolvendo agora aquele resultado. Resultado vai colocando a equipe Alvianil na decisão do Capixabão. Mas o Nova Venécia acredita. Precisa de 2 gols. Olha o Arthur. Sai da marcação do Dodô. Mais uma vez o Arthur fez o drible pra dentro. Cruzamento pra área. Fez o desvio o Rafael. A bola sai do outro lado. Arremesso lateral. Tem pressa o Nova Venécia. No placar agregado, o Vitória vai vencendo por 4-2. Aí o Yalan, por baixo o toque do João Moura. Acabou sentindo ali o João Moura. Aí o Padovani vai ali conferir, está tudo bem com ele. Diz que acertou o cotovelo. O Padovani disse que foi lance normal do jogo. Aí o Nova Venécia. Yalan coloca na frente. Subiu o Jonathan, tocou de cabeça. Carlinhos fez o passe para o Rodriguinho. Aí tentou o lançamento para o Edinho. O Edinho no meio de 3, olha lá, vai incomodar o Ian. Toca de cabeça e deixa com o Max. Aí o passe pro Jairo. Vitória já recua um pouquinho, começa a marcar do meio campo para trás. Aí toca a bola Nova Venécia. Boá pro Jairo. Aí volta no Boá. Erra o passe. Aí o Rodriguinho recupera. Edinho fez a fita, o Edinho deixou pro Chiquinho. Chegou antes o Ian Rodrigues e recupera pro Nova Venécia. Aí o passe pro Carlos Vitor, de primeira pro Yalan. Vem o Nova Venécia pela esquerda, Yalan colocou na frente, foi no fundo, tentou o cruzamento, Alex, para fazer o corte. Os jogadores ali ficam pedindo um toque de mão. O Padovani acompanhava de perto, manda o lance seguir. Aí o Edinho protege o Edinho. Carlinhos, a bola sai, o lateral é pro Nova Venécia. A gente vai tentar rever o lance lá na área do Vitória. Assim que a bola parar, a gente coloca o lance aí para ver se pegou ou não na mão do Alex. Aí o Chiquinho ajudando a marcação, acaba sofrendo a falta.
Dá pra gente rever o lance aí? Tem imagem por outro ângulo. Aquela jogada pela esquerda do Yala aí. Foi no fundo. Não, nada. Pegou só no joelho do Alex. Aproveitar que a gente tá falando do Alex, também citar o João Moura e até o Rafael, né? Partida irrepreensível da primeira linha do Vitória. Eu falei o Dodô porque o Dodô participa muito mais da construção do que da fase defensiva, né? Mas o time do Vitória hoje faz uma boa exibição na parte defensiva. E daqui a pouquinho, Redney, gostaria de falar de uma opção que tem no banco, de inversão tática que pode fazer o Cássio Barros na partida. Nova Nessa que vem pro ataque com o Jairo. Olha pra área, faz o cruzamento. Aí o Camilato, seguro, firme pra fazer a defesa. Pois não, Ximenes? E o Robson Maia falava agora há pouco que o Vitória está devolvendo a derrota no Nova Venécia. Foi exatamente nesse jogo, na quinta rodada, e esse jogo determinou a demissão do antigo técnico, do ex-técnico, Marcelinho Guiar, e a entrada, né, para o comando técnico do Rodrigo César, que estreou empatando com Vitória por dois gols. Empatando com o Serra por dois gols. Ok, aí vem bola para a área, Edinho. Não alcança, a bola sai, só tiro de meta. TVE, aqui o seu time joga em casa. Consórcio do Sicoob. Baixe o aplicativo do Sicoob e realize seu sonho. Sicoob, faça parte. Aí o Carlosito vem carregando pelo meio. Passe pro Arthur. De primeira atrás com o Boá. Aí levanta a cabeça o Boá. Esse é o Júnior Ramos. Tem o Carlosito do lado. Eu prefiro o passe pro Ian. Mais aberto tem o Yalan. Aí domina o Yalan. Encara a marcação do Chiquinho. Colocou na frente, dentro da área. Fez o cruzamento. Boa! Faz o primeiro do Nova Venécia, pra alegria do torcedor aqui no Zanão Pedrosa. Jogada do Yala pela esquerda, entre as pernas do Chiquinho, fez o cruzamento. O Boa fechou no segundo pau, mandou pro fundo do gol, pra fazer o primeiro do Nova Venécia, pra levantar o torcedor. Vai se fuder. E aí o Nova Venécia vem pro jogo. Diminui a vantagem, mas por enquanto o Vitória ainda está na final do Capixabão. Robson Maia. É um gol que devolve o Nova Venécia pra partida, né? A gente falava, é um time que tem qualidade individual e o gol sai numa peça de que vem do banco. O Boa não tinha entrado tão bem no jogo, não tinha conseguido preencher tão bem o meio de campo. Particular jogada vai você, Redinho. Olha o Nova Venécia mais uma vez, a bola pra área. João Moura subiu pra fazer o corte. E aí o Boa aparece entre o zagueiro e o lateral pra completar pro gol, né? Bela jogada aqui pelo lado esquerdo do Irralan, que entrou muito bem na partida, no um contra um. Agora, na primeira falha que produziu Vitória, Nova Venécia aproveita a oportunidade, desconta, volta pro confronto, porque um golzinho leva pros pênaltis, né? Então o jogo fica aberto de novo. Nova Venécia precisa de mais um gol para levar a decisão para os pênaltis. Por enquanto, Vitória vai ficando com a vaga. Traz o torcedor de volta para o jogo Nova Venécia depois do gol do Boá. E agora é a vez do torcedor do Nova Venécia fazer a festa. Já já eu passo lá pelos comentários para ler a mensagem dos torcedores do Nova Venécia. Um para o Nova Venécia, três para o Vitória. Aí a falta em cima do Arthur. Tem pressa. Já cobrou Nova Venécia. Aí o Carlos Vitor fazendo o passe para o Max. Júnior Ramos, Boá, Carlos Vitor de primeira. Arthur abre na direita. Jairo, vem o Nova Venécia. Capricha no cruzamento, a bola no segundo pau! O Patrick tirou a bola do Yala. A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Aí o lance pra você mais uma vez. O cruzamento vem no segundo pau. Olha o Yala como fechava inteiro.
E o Patrick tocou no cabeça, a bola sai pela linha de fundo. É a vitória grog nesse momento da partida, né? Um pouco, sentiu um pouquinho o golpe, né? É natural Nova Venécia crescer no jogo, mas o Vitória se desorganizou. Nova Venécia agora conseguindo inverter corredores, com uma boa distribuição. E só um detalhe, o Carlos Vitor, que estava sendo criticado, conseguiu distribuir a bola aqui para o lado esquerdo no lance do gol. Mais uma vez, distribui para o lado direito, aparece muito bem para o cruzamento Jairo, e por pouco não chega ao gol que levaria para os pênaltis do Nova Venécia. Agora, é um bom jogo no segundo tempo, né? O jogo está bem aberto. Vitória teve algumas oportunidades, marcou o gol logo de cara, chegou em algumas outras chances, e Nova Venécia conseguiu entrar no jogo de novo com um gol. Jogo legal aqui no Zenon Pedrosa. Jogo Regina, digno de semifinal, né, Regina? Vai lá, Ximenes. E a torcida apoiando, puxando o couro de Eu Acredito. Torcida do Nova Venécia. Nova Venécia precisa de mais um gol para levar a decisão para os pênaltis. O Vitória, com esse resultado, vai passando e vai sendo o primeiro, garantida a primeira vaga na decisão do Capixabão. Amanhã tem Serra e Real Noroeste decidindo a outra vaga. Aqui vem o Nova Venécia. Olha o Arthur. Fez o giro para um lado para o outro. Passa atrás com o Júnior Ramos. Aí levanta a cabeça, abre os braços. Chama o companheiro. Acha o Jairo lá pela direita. Atrás com o Boá. Tem liberdade o Boá. Mais uma vez cruzamento. Bola para dentro da área. Aí chegou o João Moura. O Yalo fica pedindo toque de mão. O Padovani manda o lance seguir. Aí o Chiquinho com o Max. Max consegue mandar a bola para frente. Devolve de cabeça o Alex. Aí o Boá abre com o Jairo na direita. É pressão do Nova Venécia. Bola para dentro da área mais uma vez. Aí o Yala não conseguiu o domínio. A bola escapuliu, sai pela linha de fundo. Regina, é tiro de meta. Vai lá. O Rodrigo César preparando o Mariano, camisa 21, já já em campo. Já confirmo quem sai. Regenei. Pois não, Ximenes. Quem sai é o Rodriguinho. Rodriguinho, camisa 20, saindo para a entrada do 21, Mariano. Rodriguinho com a 20, o autor do primeiro e do segundo gol do Vitória, vai saindo para a entrada do Mariano. Vai tentar ali fechar o meio campo o Rodrigo César. Tira um atacante, coloca um homem de marcação. Daqui a pouquinho o Robson Maia. Robson Maia mexeu o Vitória. Tirou um homem de frente, saiu o Rodriguinho, camisa 20, ao todo de dois gols para a entrada do Mariano. O que pensa o Rodrigo César com essa alteração? Eu acho que o Rodrigo vai olhar para o Mariano primeiro tudo e falar por que você tomou aquele amarelo, né? Lá no primeiro tempo, uma confusão besta, mas enfim. A alteração é tentar preencher mais o meio de campo. Viu que o Nova Venécia cresceu, conseguiu criar mais volume na partida e agora vai tentar preencher melhor o setor de marcação. Vai prender um pouquinho mais o Jonathan. Mariano e o Carlinhos vão proteger mais à frente ali na primeira linha, da segunda linha, perdão. E agora vai tentar preencher mais os lados do campo, né? Porque o Nova Venécia tem tido muita liberdade pelos corredores. Aí o Vitória toca a bola, Edinho. Esse é Jonathan. Aí Edinho. Aí o passe pro meio, Carlinhos. Jonathan. Aí toca a bola no campo de ataque o Vitória. E a entrada mais forte do Jonathan, a falta está marcada. Sai o cartão amarelo pro camisa 5 do Vitória. Robson. Tô lendo o comentário aqui, o Maxwell comentou, né? Acabou ouvindo aí palavras aí, né? O seu vazou algum áudio aí. Conta aí qual é a nossa situação aqui na transmissão do Zona Pedrosa. Como que é a nossa realidade aqui para transmitir um jogo? A gente transmite no meio da torcida, né? Na arquibancada. Agora, o torcedor tá aqui, tá chateado porque foram três gols narrados do Vitória. Não é culpa nossa.
Agora, o do gol do Nova Venécia a gente narrava normalmente, só que a gente está sendo hostilizado, né, pela torcida em volta. Agora eu repito para você, é uma vergonha num campeonato capixaba de Série A, a gente ter que transmitir numa estrutura como essa. É vergonhoso. A gente entende que o clube está se movimentando, está se organizando, está correndo atrás de algumas situações. Hoje a estrutura já foi muito melhor do que no jogo passado. E também a atitude do torcedor não representa a torcida do Nova Venécia. Só que é uma atitude vergonhosa o torcedor hostilizar quem está aqui trabalhando. Xingando, né? Falando, exatamente. Até vazando aqui na transmissão, né? E o detalhe, né? Fazendo gesto ofensivo. Então isso é uma vergonha, vergonha. Torcedor esse que não quis se identificar quando a Polícia Militar compareceu. É, infelizmente essa é a nossa realidade, né? Você que está acompanhando a transmissão, às vezes se ouviu algo aí, né? Se vazou alguma palavra que não era para ter saído aí no ao vivo. Nós estamos exatamente no meio da torcida, é no meio mesmo. A diretoria do Nova Venécia ainda fez aqui um cordão de isolamento, né? Colocou segurança, mas o torcedor acaba virando para cá, né? Dirigindo palavras assim, de baixo calão, sem necessidade, como se a gente estivesse fazendo um trabalho, assim, contra, né, o Nova Venécia. Na minha opinião, tá? Não importa pra mim se passa Vitória ou Nova Venécia. Eu quero ver um futebol de qualidade. Eu quero que o futebol do Espírito Santo seja representado e louvado em todos os lugares. Parabéns ao Nova Venécia pelo projeto. Tá sendo muito legal de se ver criar, crescer, enfim, se construir. Torcedor do Nova Venécia, em sua maioria, tem feito um trabalho muito legal. Agora, e mesma coisa vale pro Vitória. Diretoria que aos trancos e barrancos tem montado um elenco, tem montado times competitivos, soube corrigir rota durante a competição. Mas infelizmente, são atitudes como essas que mancham o nosso campeonato. Vamos lá, vamos seguir. As equipes vão voltando aí para a sequência do jogo. Já tivemos a parada técnica. O placar de 1 para o Nova Venécia, 3 para o Vitória. Vai colocando o Vitória na decisão do capixabão. O Nova Venécia precisa de pelo menos mais um gol para levar a decisão para os pênaltis. E se empatar o jogo, fica com a vaga. Então o torcedor está aqui, apoiando, incentivando, fazendo a sua parte. É isso aí, ó. O torcedor do Leão ainda acreditando na classificação. Aí o Alex protege a bola, sai pela linha de fundo. É tiro de meta. Agora, Redney, teve o lance que a gente começou essa situação, né? Da falta do Jonathan Pé de Pato. Se a gente puder ver o lance novamente, fica com a impressão de que ele vai com o pé mais erguido. E talvez a cor do cartão deveria ter sido outra. Enfim, se a gente puder recuperar esse lance depois, seria interessante. E aí o torcedor que acompanha a gente pela TV, que acompanha pelas redes sociais, muito obrigado aí pela sua audiência, obrigado pelo carinho, obrigado pelas mensagens. É por vocês que nós estamos aqui, que nós montamos toda essa estrutura, que nós superamos todas as dificuldades para levar o futebol capixaba à emoção até você. Aí o Vitória, Dodô, coloca na frente. Jairo, desarma o Dodô e faz o passe aqui na esquerda para o Ilan. A posição é legal, o Yalan domina, tem João Moura na marcação. Aí prende a bola o Yalan, tá sozinho. Passa atrás para o Júnior Ramos. Carlos Vitor, o carrinho por trás e a falta. Redney. Vai lá, Ximenes. Só confirmando aqui, eu consultei, nós temos 23 minutos jogados ali. 23 do segundo tempo, tá na tela aí, ó. Apareceu na tela, 23, quase 24 nesse momento. É falta pro Nova Venécia. É falta que vai levar perigo ao gol do goleiro Camilato. O torcedor se levanta, Buá pega a bola para cobrança. A torcida grita o nome dele. E agora tem o Buá, né, para cobrança. É mais um recurso que ele oferece. Buá e Júnior Ramos, tá aí no detalhe para você. O Edinho fica ali próximo da bola, tenta fazer uma cera, tenta desconcentrar os jogadores de Nova Venécia. Camilato pediu dois jogadores na barreira. Aí autorizada a cobrança. Vem Buá, perna direita, em cima do Edinho. Ali faz sinal o Padovani que o braço estava colado ao corpo, segue o jogo. Jairo chega, manda a bola pela lateral. É arremesso que favorece a equipe do Vitória. Yeah.
E aí o jogo parado, vão ter alteração no Vitória. Ximenes. Regenei. Vai lá. Entrando camisa 14, o Renzo, para a saída do 5, o jogador Jonathan. E vai entrar também o 19. O Renan, entra o 19, Renan. Já confirmo quem sai. Vai sair o Edinho, camisa número 10. Então duas alterações na equipe do Vitória. Edinho deixa o campo, Jonathan também. Para a entrada do Renzo e do Renan. Daqui a pouquinho o Robson comenta essa mexida aí do Rodrigo César na equipe do Vitória. Passamos de 26 do segundo tempo. Ainda tem jogo. O torcedor alvianil apreensivo. O Vitória vai vencendo por 3-1 e vai ficando com a vaga na decisão. O torcedor do Nova Venécia ainda acredita. Robson Maia. Duas alterações no Vitória. Vai mexendo aí o Rodrigo César. Saiu o Edinho, né? Talvez pelo cansaço. Jogador que se doou muito dentro da partida de hoje. E entra o Renan. Jogador que é mais brigador. Jogador que vai brigar pela uma bola lançada lá na frente. Tentar uma casquinha. Vai disputar muito com os zagueiros. E agora a entrada do Renzo é para preencher também mais os lados, né? O Jonathan cansou dentro do jogo. Jogador que fez um papel tático muito importante hoje. E o Renzo entra com mais fôlego, mais pulmão para essa sequência final da partida. Aí o Nova Venécia todo no campo de ataque. O Vitória se fecha ali para se defender. Aí o Mariano recupera para o Vitória. Faz o passe no Chiquinho. Por baixo chegou o Max para fazer o corte e manda a bola para a linha lateral. E a audiência vai crescendo, hein? Você que está participando, mandando mensagem, eu não consigo ler, galera. Muito obrigado, viu? Eu vi que chegou muitas mensagens. Pessoal aqui que acompanha, apoiando, mandando mensagem positiva. Torcedor do Vitória, do Nova Venécia. Tem muita mensagem, eu não consigo ler. Mas agradeço de coração. Também aqui temos a audiência aqui especial, tá? Prefeito de Vitória acompanhando, o prefeito de Nova Venécia, né? Os dois interessados aí no jogo, que as suas equipes avancem para a decisão, também estão ligadinhos aqui. Um abraço para vocês. Aqui o Vitória tem lateral pela direita do seu campo de ataque. E você pode continuar participando, interagindo, compartilhando, mandando a sua mensagem. Aí o Renan não consegue o domínio. O Nova Venécia afasta. Max dá um chutão pra frente. Aí o Patrick e o Alex. Padovani manda seguir. Carlinhos coloca na frente. Aí o passe pro Renan. O Ian protege. Antes da saída do Paulo Henrique, consegue fazer o corte e manda a bola pra frente. Aí o Arthur domina pro Nova Venécia. O Renzo vem na marcação. Arthur carrega lá pela direita. Tá sozinho o Arthur. Vai levando pro fundo. Aí o Renzo Dodô. Arthur fez o giro, trouxe para dentro. Rafael subiu e cortou de cabeça. Aí o João Paulo, autor do terceiro gol. Adiantou a bola demais. Recupera o Mariano, fez a tabela, recebeu na frente. Chiquinho ali já dentro da área. Vai fechando o Renan no segundo pau. Mariano prende a bola. Segura a bola no campo de ataque a equipe do Vitória. João Paulo, Mariano. Atrás tem o Renzo. Pediu e recebeu o Renzo. Olhou para a área, fez o cruzamento, buscou o Renan, tocou de cabeça. A bola saiu fraco, ficou fácil para a defesa do goleiro Paulo Henrique. Regine, a gente falava sobre mudar o cenário, né? Conseguir empurrar mais o Vitória para trás, enfim. Tem mais jogadores pisando na área. Talvez possa acionar o Gabriel Beck agora no banco e não precisa tirar o Patrick, né? O Patrick que já atuou com o Gabriel naquela primeira partida contra o Serra, no momento dos gols de empate. Os dois chegaram a ficar juntos em campo. Enfim, são características diferentes. Enfim, o Patrick pode se movimentar mais, abrir espaço. O Gabriel também é um jogador que busca o jogo. Pode ser uma peça interessante aí para a sequência, para essa reta final do jogo, que o Cássio Barros pode recorrer no banco. Aí o Max. Adiantou demais a bola. O Yalan acabou perdendo, recupera o Vitória. Aí o Dodô. Passe na frente pro João Paulo. Ian protege, saiu do gol Paulo Henrique. E o torcedor Alvianil vai à loucura. O Vitória vai ficando perto
da vaga na decisão. Amanhã tem Serra e Real Noroeste direto. Veja do daí. Robertão. Pois não, Ximenes. Mais uma mexida no Avenência. Lucas Saturnino, camisa 16, para a saída do camisa número 2, o Jairo. Então vai pintar mais uma alteração no Nova Venécia. O Robson falou talvez da entrada do Gabriel Beck, não vai ser dessa vez. E o Boá vai fazendo fila pelo meio. Aí chegou o Rafael no carrinho, insiste o Boá. Carlos Vito, o passe para o Patrick, saiu o Camilato. O Patrick fez a fita, caiu, pediu o pênalti. O Padovani faz sinal de negativo, manda a jogada seguir. E aí o Dodô dá um chutão para frente. Aí a gente vai rever o lance para não ficar dúvidas. Mas o Navarro insiste agora pela esquerda. E Alan. Passou o Ian. E Alan carregou pelo meio. Ficou congestionado. Carlos Vito. No meio de três, acabou perdendo. Aí o Carlinhos faz o passe para o Renan. O lançamento para o Chiquinho foi forte demais. Chega o Ian para fazer o recuo para o goleiro Paulo Henrique. Aí vão rever o lance, Robson. Aí por outro ângulo, ó. Fugiu a câmera na hora. Vamos voltar agora sim. Fez o corte. Nada, nem tocou no Patrick. Tentou ser malandro, né, o Patrick. Só que malandragem dessa vez não funcionou com o Padovani. E o Padovani muito bem no jogo. Muito bem o Padovani. Acompanhando a jogada de perto. Marca com precisão. Não dá nem chance do jogador reclamar. Mais uma vez acerta o Diógenes Padovani. Um abraço pro Thiago Vargas, Gleiciele Lima, mas quem? Thiago Rivas, Luiz Henrique, participa com a gente, muito obrigado. Regenei. Pois não, Ximenes. Padovani agora vem aqui, próximo aqui do banco de reservas do Nova Venécia, tirar um copo que a torcida jogou aqui dentro de campo. Tá aí na imagem para você, ó. Padovani pega o copo, pede pro quarto ato ali, ó, anotar. Tá aí, ó. É isso que não pode, né? O torcedor atirar objetos no gramado. Um abraço pro Luiz Cláudio, pro pai dele, tá lá em Coqueirão de Aracruz, o seu José Luiz, Júnior Franco, Paulo Afonso, o Heitor, a galera toda participando, Rosa Bonatti. São muitos comentários. Muito obrigado. William Santos. O César também participa aqui, muito obrigado, César. Heitor Riguete, Pão Oliveira. É o torcedor do Vitória, do Nova Venécia, fazendo uma festa linda aqui na transmissão, mandando a sua mensagem, interagindo, compartilhando, e a audiência vai só aumentando. Mas por enquanto quem vai comemorando é o torcedor Vianil. O Vitória vai vencendo por 3-1 e vai ficando com a vaga na decisão. Amanhã, mais um jogo, mais uma transmissão ao vivo para você, direto do estádio Robertão, Serra e Real Noroeste, a partir das 19 horas. Um abraço para o Caio, um abraço para o Iago, Caio Colodete e Iago, estão ligados aqui com a gente. Jorge César, ligadinho também aqui na TVE, Edson Matos, muito obrigado. Participe conosco, mande a mensagem. Se eu não conseguir ler aqui, eu vou tentar, pelo menos mandar um alô para você. Mas é importante a sua participação, a sua interação, você também compartilhar o link da transmissão para trazer mais torcedores, né? Quanto mais gente assistindo, mais gente participando, interagindo conosco. O Lucas Saturnino já está em campo, saiu o Jairo. Talvez o Cássio Barros guardando o back pro abafo ali pro finalzinho, o Raul. Vamos chegando aí quase 35 desse segundo tempo, quando vai pro tudo ou nada. É uma opção que tem, né? O Gabriel Beck pode ser um jogador para aumentar a pressão, o volume ali nos minutos finais. Também tem um jogo aéreo como peça interessante, característica interessante. Agora a entrada do Saturnino no lugar do Jairo é jogadores de mesma posição, né? O Saturnino, que já deu assistência na competição, ele com a bola. Vai você, Regine. Aí o Carlos Vitor. João Paulo, a bola dividida, sobra do Carlos Vitor. Boá. Aí o lançamento para dentro da área, saiu o Camilato, fez a defesa, seguro, firme, tá aí o goleiro do Vitória no chão. TV, aqui o seu time joga em casa.
Unimed Vitória. Viva com mais tranquilidade com a carteirinha que cuida. Aí a falta para a equipe do Vitória. Um abraço aí para o Thiago Vargas, também aqui participando, mandando mensagem. Obrigado aí pela sua audiência, interagindo conosco. Chayane Lopes, Luiz Henrique. É a festa do futebol capixaba. Vai lá, Ximenes. João Bonani, camisa 8, prontinho para entrar. Já, já confirmo quem sai. Aí o Lucas Saturnino. Mas o passe do Arthur, de primeira pro Lucas. Colocou na frente pro Arthur com liberdade, vai no fundo, levantou a cabeça, faz o cruzamento, a bola vem no segundo pau, aí ela não alcança. Chega o Chiquinho, na marcação por baixo, faz o toque e cede o arremesso lateral. Vai sair o Carlos Vitor, camisa 10 para a entrada de João Bonani, camisa 8. A informação do Ximenes. Daqui a pouquinho vai pintar mais uma alteração no Nova Venécia. Olha o João Paulo, só na bola, recupera para o Vitória, se manda para o ataque. Aí o Chiquinho passou pela direita, o passe é para ele, o Max vem na marcação aí do Chiquinho, fez a fita e a falta. Falta para o Vitória e mais 10 centímetros, Robson Maia. Seria o pênalti. É, talvez até menos, né? Muito próximo da área. Agora arrancada interessante, impressionante, né? 36 minutos do segundo tempo, João Paulo com fôlego para puxar um contra-ataque. Chiquinho acompanhou, o Renan só também não acompanhou porque caiu no lance, né? Na origem da jogada, trombou ali com o Ian, meio involuntário. Mas enfim, falta marcada para a equipe do Vitória, falta que pode ser muito perigosa. Tem o Dodô que também pega bem na bola, enfim. Vitória agora tem uma excelente oportunidade para ficar mais tranquilo no jogo. Só sobre a entrada do Bonani, o Redney. Jogador que arrasta mais a bola do que o Carlos Vitor, né? O Carlos Vitor distribui mais, tem bons passes de infiltração. Agora o Bonani não, ele trabalha com ela, trabalha com a bola mais próxima do pé. Consegue arrastar mais o jogo, enfim. Jogador de aceleração, pode ser interessante para os minutos finais, já que o Nova Venécia está precisando disso, criar volume. Até conseguiu um volume depois do gol, mas não tem conseguido manter essa constância no jogo. Aí vai mexer o Nova Venécia. Pareceu o cartão amarelo e pareceu pro 15 Carlinhos do Vitória. Mas ele foi pro 15 Max do Nova Venécia, pela falta em cima do Chiquinho. Então, só atualizando, o torcedor que viu ali aparecer na tela aí no canto o cartão amarelo. Não foi pro Carlinhos 15 do Vitória, mas foi pro Max 15 do Nova Venécia. Aí a falta é perigosa, mas o jogo não vai, não vai começar agora porque tem um jogador do Vitória caído no campo de defesa. Por isso, aí você vê o Dodô com a bola debaixo do braço, tá aí o Rafael, zagueiro. Redney. Ali recebendo atendimento médico. O Padovani ele chega perto, já apontou para ele que vai dar o acréscimo e pede para o atleta ser retirado de maca. Vai lá, Ximenes. Vem aí o Vitinho, camisa número 11, e o Gabriel, camisa número 2. Já, já confirmo quem sai. Um abraço aí para o Thiago Vargas, obrigado aí pela audiência. Rosa Bonatti, Cristina Bonani, Maxwell Santos. Quase foi pênalti, verdade, muito pouco. O Everton Redney. Ivo Lopes disse que amanhã tem Tricolor, Serra e Real Noroeste amanhã a partir das 19 horas aqui na telinha da TVE. Pois não, Ximenes? Para a entrada do Vitinho, camisa 11, saiu o Chiquinho, camisa número 9. E para a entrada do camisa número 2, o jogador Gabriel, vai sair o número 4, o Rafael. Rafael que estava caído no gramado, saiu de maca, não volta mais. Perde um zagueiro. O Vitória não tem zagueiro ali na reserva, vai improvisar. Mas tem um na estrutura, né? O João Moura é zagueiro de origem. Vai puxar pro miolo de zaga. Gabriel, que já atuou como lateral boa parte do campeonato, vai preencher o lado direito. E aí o Vitinho no Chiquinho, é um jogador para cadenciar mais a bola, né? Além da bola parada. Aí vem a cobrança da falta. Afasta ali o Bonani na entrada da área. Manda a bola para frente. Aí o Arthur parou, marcou o impedimento do ataque do Nova Venécia. Tá aí, ó, com o braço esquerdo estendido, o Jorge Padovani. A posse de bola é pro Vitória. O tempo vai passando e o Vitória vai ficando cada vez mais perto da vaga. O Nova Venécia precisa pelo menos mais um gol para levar a decisão para os pênaltis. O Vitória se defende como pode e tenta segurar o placar para sair com a vaga no tempo normal.
Matheus Carvalho, um abraço para você, um abraço para o Felipe Carlos, lá do Ibatiba. Ó, vou falar uma coisa, tá aí, ó, deixa essa tela aí, deixa essa tela aí. Invista no futebol capixaba, Robson Maia, uma quarta-feira à tarde. A audiência está estourando na TV, nas redes sociais, o torcedor presente aqui nas arquibancadas. Acho que é o momento certo, né, do empresário olhar com outros olhos o futebol capixaba, olhar para a TVE com essa cobertura, né, com o espaço que está dando para o futebol capixaba, que vem crescendo ano após ano, e investir, investir de verdade para a gente possa ter um futebol cada vez mais forte. Com toda certeza, né, a qualidade técnica do campeonato aumentou muito, a gente tem projetos interessantes surgindo, como é o caso do Nova Venécia, a gente tem times tradicionais, como é Vitória, Rio Branco, Desportiva, enfim, times que vêm tentando se reinventar também dentro do estado. E é isso, né, Rede? Né? A mensagem é muito clara. O futebol capixaba tem tudo para crescer, é um ativo muito grande. Agora todo mundo precisa ajudar, né? Olha o Patrick, foi no fundo! A bola correu demais, saiu só tiro de meta. TVE, aqui o seu time joga em casa. Unimed Vitória. Viva com mais tranquilidade com a carteirinha que cuida. Rodrigo Gomes comentou que também, ó, nosso estado merece mais investimento no futebol. Edson Matos, ligado aqui também no futebol capixaba. O Luciano Gonçalves, lá de Minas Gerais. É a TVE, rompendo as fronteiras do estado do Espírito Santo para levar o futebol capixaba para o Brasil e para o mundo. Fala aí, de onde você está assistindo? Você que está acompanhando aqui a TVE. Eu estou com o chat do YouTube aberto. Manda aí, qual cidade, qual estado do Brasil ou fora do país, onde você estiver assistindo essa semifinal, onde você estiver acompanhando esse jogo, manda aí no comentário. Se eu conseguir, eu vou ler, tá? Não vou prometer não, que vai ser muitos comentários, mas se eu conseguir, eu vou ler sim, com certeza. Aí a jogada da falta em cima do Boa no meio campo. Nova Venécia avança lá pela direita. Arthur, o Renzo na marcação, faz o toque por baixo. É arremesso lateral. Nova Venécia precisa de mais um gol. Mais um gol para o Nova Venécia, para a decisão e para os pênaltis. O Vitória se segura como pode e vai ficando com a vaga na decisão. Vitória vai conseguindo o que para muitos era praticamente impossível. Bateu o Nova Venécia aqui por dois gols de diferença e ficar com a vaga direta na decisão. Aí a falta ali para o Vitória. Vai gastar todo o tempo que pode agora o João Paulo. Aí eu vou rever a jogada mais uma vez, a falta do Lucas Saturnino. Aproveitar aqui, o Robson, antes de você comentar, pra, a galera tá participando, né? Muito obrigado mais uma vez, você torcedor. Ó, o Indy, lá de Mossoró, Rio Grande do Norte. O Rosinei Souza, de Biraçu. Mas quem? Robson? O Robinho, meu amigo, Robson Fortunato, lá de Serra, no Espírito Santo. Eu falo aqui do Robinho, que ele é torcedor do Serra, é tricolor. E é um amigo. E amanhã vai estar ligado, né? Um abraço pra você. Normilde, lá de Araguaia, Marechal Floriano. Araguaia é bacana demais. Não sei quem conhece. Robson conhece Araguaia. É um distritozinho de Marechal Floriano, mas pensa num lugar agradável. Olha o Carlinhos! Rouba a bola intermediária, vai avançando, Carlinhos! O Ian vem na marcação. Aí o Carlinhos tocou de lado e caiu. Sentiu o Carlinhos. Leva a mão ali ao joelho. 44 do segundo tempo. Olha só o Maqueiro, olha o pique do Maqueiro, a pressa para tirar o Carlinhos. É uma cena curiosa, né? Interessante. Mas o que eu ia destacar antes, Redinei, é que o jogo parou muito nos últimos minutos, né? De 30 minutos em diante, a gente não viu a bola rolando tanto. Muitas quedas em campo, a gente viu o jogo um pouquinho mais picotado. Vamos ver quanto o Padovani vai dar de acréscimo, porque tem que compensar, né? A bola tem que andar. É claro, pro Vitória é interessante o jogo parar, mas o jogo tem que desenvolver, né? Daniele, lá do Rio de Janeiro, um abraço para você. Rafael Gomes, mantendo as Minas Gerais. Mas quem? Deixa eu ler aqui. Vai passando aqui, é muito rápido. Rodrigo Pimenta, Barra de São Francisco. Fernando Marconi, lá de Contagem, Minas Gerais. Paulo Afonso, de Guarapari. E aqui vem o Nova Venécia. Tocou por baixo o Vitinho, a bola saiu pela de fundo, é escanteio. Vai todo mundo para a área. Até o torcedor do Nova Venécia, se pudesse, ia para a área nesse momento.
precisa de um gol, o Leão, para levar a decisão para os pênaltis. Aí o Bonani para a cobrança do escanteio. A bola vem na pequena área, subiu. O Renan ajudando a defesa para fazer o corte. Mais sete. Aí volta no Bonani. Mais uma vez a bola para dentro da área. Camilato foi lá no alto, fez a defesa. E o Ximenes trouxe informação. Vamos até 52. Robson Maia, mais 7 minutos para o Nova Venécia buscar pelo menos o gol para levar para os pênaltis. Ou Vitória manter o resultado. Mas pensando no Nova Venécia, que tinha vantagem, viu o Vitória abrir 3 gols, o que tem que fazer? Pode mexer ainda uma vez o Cássio Barros. O que falta fazer para o Nova Venécia chegar a esse segundo gol? O Nova Venécia precisa ter calma dentro do jogo, né? A gente está vendo o time um pouquinho afobado agora na tomada de decisão. Quando troca passe, tem tentado aquele passe que é mais improvável, enfim, tá tentando se expor, se arriscar, mas não tem conseguido com efetividade chegar à área do Vitória. Camilato ainda não defendeu depois do gol, né? Não fez nenhuma boa defesa. Enfim, o time do Nova Venécia precisa ter calma dentro do jogo. Ainda tem muito tempo para andar, tem mais 6 minutos. Precisa ter paciência, porque no desespero não vai conseguir. Aí o Camilato, um detalhe para você. Se não tomar mais gols do Camilato, aí o Carlinhos volta mancando. A imagem do Carlinhos ali que saiu contundido, volta para o jogo para completar ali a equipe do Vitória. O Vitória que já fez as suas 5 alterações, não pode mexer mais. Aí o Mariano dá um chutão para frente. A bola chega para o goleiro Paulo Henrique. Aí tem pressa o Paulo Henrique, coloca no chão. O jogo vai ficando tenso. O jogo é nervoso. O Nova Venécia precisa de um gol. O Vitória todo no campo de defesa. Aí o Vitinho intercepta a jogada, o Paulo tá fora do gol. Aí não pegou bem na bola o Vitinho, né? Arriscou de muito longe. Um detalhe pra você, o Vitinho com a bastante de capitão. É ídolo, né? Torcedor do Vitória, o Vitinho. Aí já falando que tá perto de encerrar a carreira. Jogador muito experiente. Veste a camisa do Vitória e honra essa camisa com muito orgulho. Aí o Júnior Ramos levanta a cabeça. Aí o passe atrás com o Ian. O Vitória todo no campo de defesa. Aí o goleiro Paulo Henrique dá um chutão pra frente. A bola vem pra dentro da área. Alex subiu, tocou de cabeça, sopra do Bonani. Na entrada da área, batida pro gol! Camilato caiu pra fazer a defesa! Aí um detalhe pra você, o Camilato. Aos 48, quase 48 do segundo tempo, o Camilato faz mais uma grande defesa. Aí o lance pra você, o Bonani bateu firme, rasteiro no canto. E o Camilato tava lá pra fazer a defesa. Lance difícil, porque a bola quica, né, antes de chegar nele. Agora, o detalhe, o Venécia não tá conseguindo construir, né. Aí vem uma bola longa, ajeitada pelo zagueiro que já tá na área. E aí vem de frente pro lance o Bonani. O Thiago Vargas lá em Alegre, aqui acompanha a transmissão. O Rafael lá de Vila Velha, um abraço pra você, Rafael. Mas quem? Vou ler aqui, hein? Ramon Macedo de Viçosa, Minas Gerais. Muitos mineiros acompanhando aqui a transmissão, hein? Muito obrigado aí pela sua audiência. O Luan Salles, que é tricolor, torcedor do Serra, vai acompanhar amanhã a transmissão. Tá na Bélgica e não perde um jogo aqui da TVE. O Cláudio Rosa de Aracruz. Mais quem? Mais quem? Daqui a pouquinho eu leio mais. Aqui o jogo parado porque Padovani tá ali no banco de reservas do Vitória. Padovani faz sinal ali pro Mariano fazer a cobrança do lateral. É, mas quem tá inconformado ali no banco de reservas é o Francisco Cássio, né? A gente tá vendo aí na imagem. Tá bem nervoso com alguém ali do banco. É. A gente fala desde o começo, né? Começa uma reclamação, começa ali, sem justificativa, Vitória vai vencendo por 3-1, vai ficando com a vaga. Passamos de 49-30, vamos até 52. O Nova Venécia tem apenas 2 minutos para buscar pelo menos um gol para levar a decisão para os pênaltis. Regney. Vai lá, Ximenes. Ali naquele bolo estava o Wallace Peçanha, estava Orlando da Hora, mas a distância eu não percebi para ter amarelado para ninguém, não. Aí o lateral ali pro Vitória. Não conseguiu o domínio o João Paulo. Aí tem pressa o Nova Venécia. Bola pra frente, tocou de cabeça o Alex. Completa o Dodô. Aí o Renzo ajeita.
Mas o passe à frente buscando o Carlinho. Ian toca de cabeça. Chegou o Renan, a sobra do Vitinho. E aí a falta do Boá em cima do Vitinho. Redney, mesmo que a bola não tenha andado tanto nos últimos minutos, né? Só destacar a boa alteração que fez o Rodrigo César. Entrou muito bem o Renzo na partida. Já faz um final de campeonato muito bom. Uma reta final bem interessante. A gente está vendo aí o banco do Vitória, né? Muito agitado nesse momento. Mas o Renzo entrou muito bem. Preencheu muito bem o lado esquerdo da defesa, que era onde o Nova Venécia conseguia criar mais oportunidades. Aí prende a bola agora no campo de ataque a equipe do Vitória. Muito perto da vaga na decisão, a equipe Avionil, que saiu lá de Vitória precisando reverter a vantagem, vai vencendo por 3-1. Prende a bola o João Paulo lá pela esquerda, tem a marcação do Arthur, ainda o João Paulo. Ali na disputa ele com o Arthur. Tudo está valendo. Aí consegue fazer o corte ali o Saturnino, depois o Gabriel acaba cometendo a falta em cima do Boá. 51. O torcedor do Nova Venécia apreensivo na arquibancada. Vai vendo o time perder a classificação dentro do Zenon Pedrosa. O Vitória vai conseguindo tirar a diferença e ficar com a vaga. Mas ainda insiste o Nova Venécia, acredita. Aí o passe para o Yala na esquerda. Aí o Yala não conseguiu o domínio. A bola saiu, o lateral. Aí o Rodrigo César conversando ali com o Padovani, perguntando o tempo. Quer o fim do jogo? O Vitória. Quer o fim do jogo? O torcedor Vianil. O Vitória vai ficando com a vaga na decisão do Capixabão 2022. Amanhã tem Serra e Real Noroeste, onde vamos conhecer o segundo finalista. Aí bola para entrar da área. Olha o Max. Olha o zagueiro onde está, Robson. O zagueiro Max dando uma de atacante quando apita. Final de jogo aqui no Zenon Pedrosa. O Vitória vence o Nova Venécia por 3-1. A equipe Alvianil está na final do Capixabão 2022. Os jogadores comemoram muito. Um feito do Vitória aqui no Zenon Pedrosa quando vence por 3-1 e elimina a equipe do Nova Venécia. Aí o torcedor do Leão, o torcedor do Nova Venécia ainda canta, tenta ali consolar os jogadores em campo, mas quem faz a festa, quem comemora é o time do Vitória. Tá aí a torcida, que pegou a estrada, que veio, que acreditou. O torcedor do Vitória, aqui no Zenon Pedrosa, comemora muito, faz a festa. E agora, enquanto a Vitória faz a festa, os dirigentes do Nova Venécia vão lá reclamar com a arbitragem. Robson Maia, o que a gente quer ver é a festa do futebol capixaba, e hoje quem comemora é o Vitória. Um grande resultado aqui no Zenon Pedrosa. E uma comemoração merecida, né? De um time que já tinha sido melhor na primeira partida, mas acabou perdendo o jogo em detalhes. E hoje foi melhor novamente. Depois a gente prossegue sobre o que foi o jogo de hoje. Pode ir, aqui Mendes. Com um dos autores da façanha da classificação do Vitória. João Paulo, autor do terceiro gol. Parabéns. Eles levam a classificação. Vieram buscar e levam para casa. Fico feliz, né, pelo gol. Acho que tem que exaltar esse grupo que foi guerreiro. Tem que dar os parabéns pela vitória e pela luta que tiveram aqui. Eu tenho repercutido muito com outros jogadores. Como é que você viu a vitória desde a entrada do Rodrigo César? O time cresceu bastante. Ah, com certeza, né? Ele teve um plano de jogo e a gente se adaptou muito rápido. E a gente está desfrutando desse momento. Ok, parabéns pela vitória e pela classificação. Muito obrigado. Redney. Esse aí é um dos destaques desse time do Vitória, né? Exatamente, João Paulo, né? Mudou muito a cara do Vitória. Jogador muito interessante, com a identificação já com Vitória. Já tinha feito um 2021 muito bom com a camisa Alvianil. Esse ano repete as atuações e agora vai credenciando Vitória para mais uma final. Vitória que agora garante calendário, né? Garante Série D em 2023. O time agora vai se organizar para uma competição nacional. E o Nova Venécia ainda tem chances, né, de estar em competições nacionais na próxima temporada. Tem Copa Espírito Santo. Caso consiga o acesso, pode garantir mais um ano de temporada cheia. Enfim, futebol é esse. A gente tá vendo o Boá emocionado, jogador que se doou muito. Com pouco tempo de casa, já vai se identificando muito com a torcida do Nova Venécia. Mas no geral, Redney, é uma classificação merecida. Vitória foi melhor no primeiro jogo, executou melhor a proposta no jogo de hoje. Sofreu por alguns momentos na partida, mas soube controlar os ânimos.
muito bem hoje o Vitória, consegue uma façanha muito grande. É, tem que também... Ednei. Pois não, Ximenes. De forma lamentável, pessoal... de forma lamentável, o pessoal do Nova Venécia aqui impedindo os jogadores de falarem. A gente pede jogadores, vai lá, bota jogadores, mas infelizmente o pessoal do Nova Venécia não deixa que eles falem. Paciência. É. Tem que saber ganhar, tem que saber perder, né? Não podemos tirar o mérito também do Nova Venécia, da campanha que fez, um time estruturado, com menos de um ano de existência, já vem fazendo assim grandes feitos na história do futebol capixaba. Hoje apenas sua terceira derrota na história, em 38 jogos, apenas 3 derrotas. Mas infelizmente ficou pelo caminho, quem passa é o Vitória. Acaba sendo dolorosa pelas circunstâncias, né? Pela expectativa que foi criada. Mas de qualquer forma é parabenizar o projeto do Nova Venécia, né? Vai se mostrando muito bem desenhado, o time vai se reforçando dentro e fora de campo. E aí hoje, infelizmente, faz parte do esporte, né? Perder é normal dentro do esporte, óbvio que ninguém quer perder. Mas o Nova Venécia hoje tem um golpe duro, talvez também para assimilar, né? Uma equipe que não está tão acostumada a perder, hoje é uma derrota muito dura. Agradeço mais uma vez a sua audiência, você que esteve conosco na TV, nas redes sociais, você que interagiu, participou, mandou mensagem aqui, muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. A gente viu aí imagens da torcida do Vitória comemorando, a gente está vendo aí os gols da partida, o Vitória que abriu o placar, depois ampliou ainda no primeiro tempo com o gol do Rodriguinho. Na segunda etapa, logo no primeiro minuto, o João Paulo fez o terceiro, o Nova Venécia conseguiu descontar, mas não foi o suficiente. O placar de 3-1 para o Vitória deu a classificação para a equipe Alvianil, que espera amanhã o seu adversário, que sai de Serra e Real Noroeste. Então, temos compromisso marcado amanhã, a partir das 19 horas, direto do estádio Robertão, Serra e Real Noroeste, ao vivo para você aqui na TVE. Um bom final de tarde, aproveite, vem um feriadão aí pela frente, curta bastante com a sua família e esperamos vocês amanhã. TVE, aqui o seu time joga em casa.